Sob a proteção de Deus e graças ao regime democrático em que vivemos, declaro abertos os trabalhos da 12ª Sessão Ordinária do Exercício de 2017, às 16 horas e 14 minutos do dia 25 de abril. Solicito aos presentes que fiquem em pé para a leitura de mensagem da Bíblia pelo senhor segundo secretário. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Amém. Pequeno expediente. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das atas para discussão e deliberação. Apreciação das atas das sessões anteriores. A ata da 9ª Sessão Ordinária de 2017. Realizada em 4 de abril, com início às 16 horas e 5 minutos, verificando a ausência dos vereadores Mofide no último registro de presença. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 19 horas e 58 minutos, e lavrada a presente ata, que depois de lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 9ª Sessão Ordinária. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada. Ata da 10ª Sessão Ordinária de 2017. Realizada em 11 de abril, com início às 16 horas e 6 minutos, verificando a ausência da vereadora Fabiana Alessandra em toda a sessão. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 18 horas e 45 e lavrada a presente ata, que depois de lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 10ª Sessão Ordinária. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada. O senhor primeiro secretário fará o registro das correspondências recebidas. No período de 18 a 25 de abril de 2017, registramos o recebimento e correspondências oriundas do Executivo Municipal, de órgãos da esfera federal e estadual, de outras prefeituras e câmaras municipais, assim como de convites e programações de eventos diversos que se encontram à disposição dos interessados do Departamento Administrativo da Câmara. Dentre as correspondências recebidas, destacamos da Prefeitura Municipal, balancete da receita e despesa do município, referente ao mês de março de 2017. Comunico a todos que se encontra à disposição dos interessados no Departamento Financeiro da Casa. Financeiro. Desculpa. Desta Câmara Municipal, projeto de resolução número 6 de 2017, de autoria da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras, Serviços Públicos e Desenvolvimento Urbano, que revoga a resolução número 10, de 3 de maio, de 2000. A referida resolução determina a publicação comentada do orçamento fiscal do município. A apresentação de proposituras protocoladas nos termos regimentais. Informamos ao plenário que serão encaminhados pela presidência os pedidos de informações e indicações protocolados nos termos regimentais. A apresentação de proposições verbais. Abrimos espaço para apresentação de proposições verbais dos senhores vereadores, desde que a matéria evidencie necessidade premente atual, de forma a resultar em grave prejuízo, perda de oportunidade e aplicação à sua não apreciação imediata. Artigo 164 do Regimento Interno. O encaminhamento ou deliberação será feito no horário reservado ao grande expediente. A palavra está aberta aos vereadores. Ninguém querendo fazer uso da palavra. Tribuna livre. Nos termos do artigo 115 do Regimento Interno, vamos dar início ao horário reservado para a tribuna livre. O manifestante terá o prazo de 10 minutos para abordar o assunto que motivou sua presença em plenário, sem concessão de apartes aos vereadores, a não ser para esclarecimento de dúvida. O primeiro inscrito é o senhor Ayrton Elias Paz, agente de prevenção da RNP Mais Brasil, Estado de São Paulo,
para falar sobre a garantia da continuidade dos trabalhos de prevenção às IST/AIDS e garantia da assistência às pessoas que vivem com HIV e AIDS em Bragança Paulista. O apresentante é o vereador Mufid Doher, a quem solicito que receba o manifestante e o conduza até a tribuna. Com a palavra, o senhor Ayrton Elias Paes. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, senhoras e senhores vereadores. Eu me chamo Ayrton, sou um dos agentes de prevenção de DST/AIDS aqui do município de Bragança Paulista. Estou como suplente de representação da RNP Mais Brasil no estado de São Paulo. E também represento o Bragança Paulista na Frente Parlamentar de Enfrentamento ao DST/AIDS na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. O que me traz aqui hoje é uma demanda que tira o sono de todos nós dentro do Brasil que trabalhamos com saúde pública, neste caso a epidemia de HIV e AIDS, que ainda assola nossos jovens, adultos e a população de uma forma em geral. É com preocupação que acompanhamos as mudanças anunciadas pelo atual governo através do Ministério da Saúde no repasse de recursos para os estados e municípios. Até o momento, os repasses tinham destinos específicos e eram divididos em 6 diferentes contas: atenção básica, atenção de média e alta complexidade, vigilância, assistência farmacêutica, gestão e investimentos. A partir das mudanças, o repasse será dividido apenas em 2 contas: custeio e investimentos. Ou seja, os gestores de estados e municípios poderão alocar os recursos de acordo com seus interesses. Tememos que, na prática, todas as especificidades financiadas dentro dessas contas, a AIDS é uma delas, sejam extintas. Essas especificidades dos recursos também custeavam áreas que, usualmente, não têm financiamento do Sistema Único de Saúde, como atividades de prevenção, educação em saúde, dentre outras. Aliás, em nível nacional, o que nos causa indignação que tais mudanças estejam implementadas sem discussões e participação da sociedade civil, dos usuários e até mesmo dos gestores dos programas específicos de doenças como a AIDS. Não entendemos quais foram os critérios do governo federal para a adoção de tais mudanças, pois não parece haver uma evidência clara e acordada entre os diferentes setores envolvidos com a saúde pública de que o esquema atual de repasse não esteja funcionando a contento, ao ponto de ser cancelado para algumas especificidades. Entendemos que a exclusão dos setores interessados é uma afronta à democracia e aos princípios do Sistema Único de Saúde, em especial ao controle social e a todos os cidadãos brasileiros e brasileiras. Queremos saber como se exercerá a maior liberdade em Bragança Paulista dos gestores em alocar recursos, se atenderão os interesses da saúde pública e do Sistema Único de Saúde. Não sabemos ainda como os recursos para doenças como AIDS, hepatites virais, infecções sexualmente transmissíveis, entre outros agravos, serão destinados. E aqui nos referimos aos recursos para assistência, para ações junto à sociedade civil, para as atividades de prevenção. Receamos até que não haverá mais recursos específicos para a AIDS, o que poderá dificultar ainda mais o já combalido enfrentamento à epidemia de AIDS nos municípios, inclusive em Bragança Paulista. O que queremos saber é se a atual gestão administrativa de Bragança Paulista manterá a conta específica para o programa de DST-AIDS, aprovada em Conferência Municipal de Saúde, e que tem garantido, com o pouco recurso financeiro existente, a qualidade nas ações e o cumprimento das metas estabelecidas. Gostaria de lembrar aqui que o programa de DST/AIDS de Bragança, ele já foi premiado em nível internacional e nacional pelos trabalhos que não nós executamos, mas todos que colaboram para esse trabalho. Qualquer mudança no modelo poderá acarretar uma grande perda às pessoas que vivem com HIV e AIDS e também dificultar as ações de prevenção e educação sobre infecções sexualmente transmissíveis, AIDS e hepatites virais. 2 pontos são de suma importância a serem discutidos e, em caráter de urgência, se colocar em prática. Primeiro, que Bragança Paulista cumpra a PAM, Programação de Ações e Metas para HIV e AIDS e Hepatites Virais, em 2017. Esta programação foi democraticamente elaborada e aprovada pelo Conselho Municipal de Saúde. Segundo, garantir o cumprimento das ações
para assim atingir as metas estabelecidas com utilização do recurso financeiro previsto. Só assim estaremos enfrentando os desafios colocados para o controle das infecções sexualmente transmissíveis e do HIV, e contribuindo para a redução do estigma e da discriminação que as pessoas vivendo com HIV ainda sofrem. Para tanto, face à necessidade, à inclusão de nossas metas, ações e recursos financeiros no Plano Municipal de Saúde PMS, na Programação Anual de Saúde e na Programação Orçamentária regulamentada pela LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias. O PMS é instrumento obrigatório para todos os municípios, com aprovação e monitoramento dos conselhos de saúde. É ele que expressa os principais compromissos e desafios da saúde pública local para os 4 anos, sendo iniciado no 2º ano da nova gestão municipal. Isto é, ele sempre estará vigente em 2 gestões de governo. A LDO compreende as metas e prioridades do município, incluindo as despesas de capital para o exercício financeiro subsequente, isto é, a programação de gastos com a saúde pública para 2018. É importante o município inserir na sua PAS a PAN, Programação de Ações e Metas em Infecções Sexualmente Transmissíveis de AIDS e Hepatites Virais, contemplando as ações de prevenção, assistência, gestão, apoio para organizações da sociedade civil e promoção de direitos humanos, com recursos financeiros correspondentes. Esses recursos devem estar contemplados na programação orçamentária para 2018, que geralmente acontece em junho ou julho de 2017. O recurso estimado para 2018 para contemplar essas ações fica em torno de R$ 350 mil, sendo que R$ 133.950,62 reais são de recurso de incentivo transferido pelo governo federal ao município. É indispensável que o município continue construindo a PAN, Programação Anual de Ações e Metas, de forma coletiva e participativa, com aprovação pelo Conselho Municipal de Saúde e participação dos membros dessa casa. Afinal, este é um direito assegurado pela Lei 8080, que dispõe sobre as condições para a promoção, proteção e recuperação da saúde, a organização e regularização dos serviços. A Lei 8142, que dispõe sobre a participação da comunidade na gestão do SUS e sobre transferências intergovernamentais de recursos financeiros à saúde. Venho pleitear aos nobres vereadores e ao presidente desta casa, que eleitos foram pelo povo de Bragança, que fiscalizem e cobrem nossos gestores a execução da PAN de 2017, que já está aprovada. Solicito também que garantam a continuidade desses serviços, inserindo no Plano Municipal de Saúde dotação financeira e orçamentária para a programação de ações e metas em DST-AIDS e hepatites virais, lembrando que isso ocorre dentro de, no máximo, 2 meses. Senhoras e senhores, nós fazemos esse trabalho há alguns anos em Bragança, e o grande medo nosso, das pessoas que trabalham comigo, até dos próprios profissionais de saúde, é que esse recurso se perca. Por quê? Porque não existe mais a necessidade, a cobrança do governo federal, ou o que nós chamamos de dinheiro carimbado, apenas para isso. O município vai poder destinar o dinheiro ou o recurso no que ele achar mais necessário. E essas ações de prevenção às DST e AIDS podem se acabar, e esse programa, que foi um dos melhores do Brasil, também pode se acabar com isso. Agradeço a atenção e conclamo a todos juntos lutarmos contra a AIDS, e não entre nós mesmos. Vamos construir políticas de saúde para o bem da população de Bragança, sendo parceiros, garantindo o que temos hoje para não chorar amanhã pelo que perdemos ontem. Esqueçamos partidos políticos, deixemos de lado a política partidária e lutemos por uma política pública de saúde para o bem de todos e todas. Muito obrigado. Só uma dúvida. Por favor. Atualmente, como é que está funcionando? Pelo que eu entendi, o ano que vem, o governo federal vai mandar R$ 140 mil. Ele manda todo ano. Ele manda todo ano. Tá. Antigamente, esse dinheiro era carimbado e especificamente para isso. A partir dessa nova gestão do governo Temer, o município ou o Estado, ele tem a flexibilidade de usar o dinheiro dentro da saúde, lógico, da maneira que ele achar necessária. Ah, tá. Quer dizer que o dinheiro vem...
o que há um risco de ser desviado para outro setor. Exatamente, para outras coisas. Certo. E atualmente, há contraprestação do município? Não, como é que funciona? Existe uma contrapartida do município, é R$350 mil, sendo que esses 160 e pouco que eu falei, vem do Ministério. Aí tem a parte que é a parte do município que entra com o restante para que essas metas e ações sejam cumpridas. Tá, e esse ano foi assim, o ano passado? Tudo isso, assim. Até 2017 está garantido, porque foi aprovado no Conselho Municipal de Saúde, que sim. Mas 2018 já não estará garantido. Tá, mas o município sempre fez a contrapartida. Sempre cumpriu. Eu quero deixar claro que não é esse ano que vai ter a contrapartida só. Sempre teve. É isso. A palavra está aberta ao vereador Mufid para os encaminhamentos que julgar cabíveis em relação ao assunto tratado, no prazo de 10 minutos. Bom, presidente, não vai ser. Ele falou muita coisa, foi muito claro na necessidade que a nossa cidade tem para a prevenção da AIDS e de outras infecções sexuais. O que eu vim falar aqui é, Marcos, a tua pergunta, eu também perguntei antes de trazer para a tribuna, pedi aos pares, a vós, presidente, a todos os pares, tanto base como oposição ao governo, que eu falo que não é oposição, está junto analisando esse caso para 2018. Porque junho ou julho, se não pôr no programa da saúde isso, vamos perder esse projeto, esse trabalho que é feito. Eu já posso afirmar para vocês, o doutor Mendes já fazia isso até voluntariamente, a questão de 20 anos atrás. Eu já sabia desse trabalho através do doutor Mendes. E quando o Ayrton me procurou, eu me prontifiquei a trazer ele na primeira hora, para expor para vocês. Então, o que eu peço, você, líder do governo, você, Marconino, vice-líder, converse com os pares, e quem já conhece o Ayrton, o caso do Gabriel, o caso da Fabiana, o caso do Sidney, sabe que ele faz um trabalho sério. Então, vamos tentar ajudá-los, ajudar a população bragantina. Só isso que peço a vocês, não tenho mais muito a que falar sobre isso, não. Tá bom? Agradecemos a participação do senhor Ayrton Elias Paes. Manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos de interesse do município. O espaço está aberto para a manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos diversos de interesse da comunidade. Nos termos regimentais, a mesa comunica que o tempo destinado a cada orador inscrito é de 10 minutos, podendo ser prorrogado por mais 5 minutos a critério da presidência, desde que o assunto seja de relevância municipal. Havendo a parte, o orador inscrito terá direito a mais 2 minutos para a conclusão. O primeiro inscrito... Vereador Mário B. Silva. Boa tarde, senhora presidente, colegas vereadores. A minha fala aqui é um pouco rápida. Eu quero falar sobre o final da obra da Hípica Jaguari. Todo mundo sabe que foi uma novela durante o mandato passado, essas ruas para ser asfaltadas e nada seria. Quero aqui também agradecer o deputado Edmir Chedid, que logo nos primeiros dias de mandato procurei o deputado e o deputado acelerou esse processo de licitação. E hoje, no prazo recorde, está sendo concluída essa obra. Na verdade, foram 3 ruas grandes, está sendo concluída, Beth. Se não fosse a agilidade do deputado e da administração, essa obra ainda estava parada. E, para nossa surpresa também, como falei aqui algumas sessões passadas, as ruas José Miguel Fernandes, José Severino M. de Moraes, Carlinda B. de Brito, Lígia Aparecida Scipione e José de Mendes, a licitação, a empresa que ganhou essas ruas também na Hípica,
nos próximos dias está na fase de homologação. Então, na verdade, são oito ruas que foram contempladas ali naquele bairro, e todo mundo sabe que foi recurso oriundo do deputado federal, do meu partido, um deputado federal que vem ajudando a nossa cidade desde o meu primeiro mandato. Então, isso, para mim, é motivo de alegria, porque, diante da atual situação, senhora presidente, colegas vereadores, a gente está fazendo, procurando fazer o melhor para a nossa cidade, e eu estou mostrando o que nós estamos fazendo. Tem uma outra notícia boa aqui também, acabou de chegar do secretário de governo, a ampliação do posto de saúde Arara dos Mori, também recurso trazido por esse vereador, através do deputado, está em fase de licitação, a abertura da licitação vai ser no dia 22/5. Então, esse pessoal ali, esses moradores também vão ser contemplados. E esse recurso é desde 2015, que eu venho pedindo, 2015 está chegando aí o processo de licitação. A ampliação do ESF, Águas Claras, também está em processo de licitação e vai ser aberto no dia 22/5. Então, esses são alguns pontos que eu quero... Depois eu vou fazer a somatória total, até para prestar conta, senhora presidente, do meu trabalho como vereador. E quero aqui também passar um outro assunto importante. Acho que vários vereadores tiveram, se eu não me engano, na primeira reunião que nós tivemos na prefeitura, e quando eu mandei uma mensagem pelo WhatsApp pedindo recurso para o deputado. E ontem do começo da tarde, eu entreguei ao prefeito municipal mais um ofício de R$ 300 mil para a saúde, que já está sendo feito a documentação necessária para que esse recurso seja vindo. Então, todos esses aqui que eu falei, e tem mais algum outro, é que chegou em cima da hora, e eu estou meio cegueta já, né? A idade, né, Beth? Está meio cegueta, não dá para a gente ver direito, mas tem R$ 591 mil destinado para o bairro Lago do Moinho, que o processo também está em andamento aí de licitação, mas eu vou ver direitinho. Uma outra coisa que eu quero falar aqui, na sessão passada, eu cobrei da administração municipal melhoria na rua Ciro Berlink, na Carlos Chagas e no posto de saúde da Fraternidade. Conversei com o prefeito ontem, como já falei no começo da noite, e ele falou que essa situação ia ser resolvida o mais rápido possível. Porque eu mostrei para ele que há necessidade. Se você chega na UPA com uma dor de cabeça, é diferente. Agora, se você chega na UPA com infarto, você tem de ir para a emergência. É o caso que está acontecendo nessas ruas, na Alessandro Sabella, a Rua do Posto ali, aquele buraco que tem ali, na Ciro Berlink. Então, isso, quero também parabenizar o prefeito, que atendeu o pedido desse vereador. Mas eu tenho mais algumas coisas para passar, mas eu vou deixar para a semana que vem. Mário. Senhor. Ontem você comentou, vereador, comigo sobre isso, a Ciro Berlink. Sim. Eu falei que você vai, reforça que eu também ia fazer o pedido. Sim. E eu fiz o pedido hoje também, então é muito importante essa tua conversa com o prefeito e vai ser sanado. E quem vai ganhar com isso é a população. Não, não é nem eu nem você com isso. Eu sempre penso assim, nós temos de trabalhar unido, né? Todo mundo procurando o melhor para a cidade. E é isso que nós estamos fazendo. Vereador. Parabéns, mano. Claro. Uma paz, vereador. Claro. Bom, eu queria primeiro parabenizar o senhor aí por essa concretização, porque eu sou testemunha do quanto o senhor sofreu no governo passado, mesmo conseguindo recurso e a obra não sendo viabilizada. Obrigado, eu, vereador. Eu, inclusive, noticiei várias vezes esse assunto e agora o senhor está tendo a concretização. Acredito que a parceria que o senhor fez com o Grupo Chedi nesta eleição vai lhe dar uma projeção muito interessante devido a essa parceria com o Paulinho da Força, que tem encaminhado o dinheiro. Claro. E pelo que tenho ouvido do prefeito, o que você conseguir de lá vai ser aplicado, não vai ficar guardado em caixa para passar o tempo, você sofrer cobrança da população e a obra não ser feita. Então já está sendo comprovado com essa situação aí lá da Ípica Jaguari. E o senhor está sendo muito feliz
nesta situação relacionada a fazer asfalto, porque eu tenho aqui, ó, de todas as indicações que nós estamos encaminhando, eu estava separando aqui, ó, todas essas são de tapa-buraco. Tapa-buraco. Tapa-buraco e corte de mato. Por isso que eu estou insistindo em pedir ao prefeito que faça também um mutirão nessa linha, que contrate mais uma terceirizada para trabalhar nessa linha. E eu fiz questão de vir aqui para parabenizá-lo, porque eu sei o quanto o senhor sofreu no governo passado, mas agora a coisa está começando a caminhar. Obrigado, colega vereador Cláudio. Queria também parabenizá-los e dizer que, se não fosse o senhor, essas verbas não chegariam, com certeza. Aqui os deputados lá têm muitos municípios para atender, mas aqui nós temos um canal direto com o deputado Paulinho da Força, e esse canal se chama Mário B. Silva. Parabéns. Bete, obrigado, mas isso, desde a primeira eleição do deputado Paulinho, eu me comprometi com ele de ajudá-lo em Bragança Paulista. A última eleição, ele teve quase 2 mil votos de legenda e no 7-7. Eu me comprometi com ele e ele se comprometeu com o município. Eu não mando mais ofício, eu ligo para ele e ele destina um recurso. Então, na sessão que vem, eu vou passar detalhado o que realmente Bragança ganhou, o que realmente a população ganhou, principalmente daquele bairro, que valoriza a casa, valoriza o comércio local daquele bairro, e todos nós sabemos, se dependesse da prefeitura, ia ficar de 10 a 15 anos sem asfalto essas ruas. A prefeitura não tem caixa, como bem falou o colega vereador, a situação tapa-buraco está realmente calamitosa na nossa cidade, e esse é o meu papel. Vou procurar fazer o possível para trazer mais recursos. Eu esqueci de uma outra... Ô, Marcos, cadê o Marcos? Não, senhor, não. O Marco Tasco. A próxima vez, fala um pouquinho maior, Marcos. Está ruim para enxergar aqui. Sério mesmo. Não tem óculos ainda. E tem mais 300 mil, Beth, para a saúde também, da compra de equipamento. Tá? Então, eu vou passar direitinho para vocês a semana que vem, vou passar o final da obra da IPTA e vou continuar cobrando o deputado e vou continuar cobrando o prefeito. E tem uma coisa que eu quero falar para colegas vereadores, que, diante desse meu trabalho, eu não tenho nenhum privilégio da administração municipal. Que muita gente fala para mim, ah, você tem isso, você tem aquilo. Não, muito pelo contrário. Os privilégios que eu tenho são os mesmos que os 18 vereadores têm. Dor de cabeça e cobrança todos os dias na rua. E, mais uma vez, quero agradecer o deputado por agilizar todo esse processo para que a coisa andasse. Obrigado. Próximo inscrito, vereador Mufidi. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. Queria parabenizar nosso presidente pelo aniversário, e hoje não vou falar nada demais, vim ser bem light. Obrigada. Só com rosas e cravos. Obrigada. Mas só que eu queria dar só um alerta. Hoje de manhã, eu estava aqui na Câmara, recebi uma mensagem da UPA Vila Davi, uma senhora com criança, ficou 3-4 horas na espera, gente. Só tinha uma médica atendendo. Por favor, vamos olhar a saúde do nosso município. Cobrar, se tiver que ter mais médicos, está acontecendo lá na UPA, tanto da Vila Davi como do Bom Jesus. Só isso mesmo que eu vim falar hoje, e vamos deixar para a semana que vem o resto das conversas. Hoje estamos só de festa e alegria. Próximo inscrito, vereador Natanael. Boa tarde, senhora presidente, qual parabeniza em público também pelo seu aniversário, que Deus continue abençoando a sua vida. Nobres vereadores, imprensa e público presente. Da mesma forma que nós subimos aqui para cobrar, levar as reivindicações
da população, nós devemos reconhecer também quando os trabalhos eles estão sendo realizados. Eu, vereador Marcolino, nós cobramos muito ali pela Praça do São Lourenço. Aqui está o espaço do adolescente, né? Da semana passada para essa semana, os trabalhos de limpeza foram realizados, dando outra visão àquele local, oferecendo mais segurança, conforto às crianças, às mães que ali frequentam. Isto é uma conquista para a população daquela região e eu tenho certeza que muitas outras regiões também passarão pelo mesmo processo de melhorias. Também quero reconhecer, vereador Bugalú, o trabalho que foi feito ali na Estrada Municipal Saulo Crispim Marques, no Curitibanos. Há poucos dias nós estivemos aqui mostrando em vídeo a dificuldade que as pessoas tinham para estar transitando naquela localidade. Foi feita uma operação tapa-buraco. Se não é o suficiente, mas pelo menos oferece um pouco mais de conforto, de qualidade de vida à população que ali frequenta no seu dia a dia, pois há várias chácaras, indústrias e pessoas que trabalham naquele local e estava quase que intransitado, viu? Através da Secretaria de Serviços, trabalhos foram realizados, dando uma qualidade de trafegabilidade bem melhor para as pessoas que utilizam desta via. E também o nosso lava-pés, né? Recentemente estava um matagal bastante grande, foi feito vários pedidos para esta casa, e foi feito o trabalho, está sendo feito o trabalho de melhorias, de recuperação, de limpeza, e algo que nos chama muita atenção, que os comerciantes, que os moradores, que a população que passa pelo bairro do Lava Pés sente um pouco mais de segurança. É a presença da guarda naquele local, através daquele ônibus, o dia todo, até o princípio da noite. Isto melhorou muito no que diz respeito a moradores de rua, que muitas das vezes, conversando com comerciantes, eles eram ameaçados, as pessoas eram impedidas de se dirigirem ao seu comércio, de medo de serem abordadas, e hoje nós vemos uma situação bastante transformada, mudada. Quem ganha com isto é a nossa população, a cidade de Bragança Paulista. O meu reconhecimento à administração por esses trabalhos que têm sido realizados, e meu muito obrigado a todos. Próximo inscrito, o vereador Kiki Brau. Boa tarde a todos. Parece estar com looping aí no jornalismo. Chegando depois. O primeiro assunto que me traz essa tribuna é com relação à ecoterapia. Eu recebi um pedido de informação que dizia claramente que a ecoterapia continuaria normalmente durante a festa do peão, durante, antes, durante e depois da festa do peão. Eu passei lá agora há pouco e, para começar a brincadeira, os cavalos da ecoterapia não estão no posto de monta. São 4 cavalos e eles não estão no posto de monta. Eles estão, se eu não me engano, em algum lugar no BASSE, os cavalos da ecoterapia. Então, normal, a ecoterapia não está, porque se ela tivesse, ela estaria com os seus cavalos ali. Aí fala assim, não, mas eles estão fazendo atividade de chão, estão passando a mão no pônei que está aqui em exposição, estão vendo as vaquinhas. Não, não é assim, isso não é ecoterapia. Eu acho que você ajudar a selar o cavalo, a você fazer carinho no cavalo, esse tipo de coisa, faz parte da terapia, eu concordo. Agora, sem a montaria, não é. Isso não pode ser, é uma responsabilidade sem tamanho, você pegar uma criança com necessidades especiais e colocar no poninho que está lá. Até porque, não sei se os senhores sabem, mas os cavalos, eles possuem andamentos diferentes. Eles têm vários tipos de andamento de cavalo, e o cavalo que a gente destina para fazer ecoterapia, ele tem as suas peculiaridades. Ele é manso, geralmente é um cavalo de trote, que tem uma passada larga. Então, infelizmente, a prefeitura... um pedido de informação muito infeliz, né? Porque não é, o que está acontecendo lá no posto de monta hoje não é normal.
É para inglês ver, se é que está acontecendo alguma coisa, é para inglês ver. Mais um parabéns aí para esse governo que tá difícil mesmo, não consegue responder um pedido de informação com clareza. Podia pelo menos dizer, durante o período do posto de Montas, devido à complexidade do evento, a gente vai ter que sofrer algumas alterações, etc. e tal. Isso é uma desorganização tremenda. Falar que está tudo normal, vai ocorrer normalmente, essa foi a minha pergunta. Vai estar ocorrendo normalmente a ecoterapia antes, durante e depois? Sim. Isso que eu vi lá hoje não é normalmente, até porque, para começo de conversa, os cavalos não estão lá. Pois não, Fabiana? E as crianças, elas estão sem esse atendimento da ecoterapia hoje? A hora que eu fui, daí amanhã eu quero dar uma checada lá de novo, já fica até o alerta aqui, né, já que é para inglês ver. A hora que eu fui, não estava tendo nenhum atendimento, né? Mas o que eu sei de pais que têm filhos lá, que eles têm dito, é que as crianças estão indo e ficam lá fazendo outras atividades, não necessariamente atividades com animais, até porque isso já está ocorrendo desde antes de começar a festa, quando os cavalos, os pôneis, etc., que tinham chegado lá, ainda não estavam no parque. Então, a criança ia, durante o período que ela deveria ser atendida, acontecia alguma atividade, mas o QU ali de ecoterapia é de equino, né? Então, se não tem equino, não tem ecoterapia. Fica o apelo também aí para a prefeitura, porque eles necessitam muito desse tratamento e é uma demora muito grande, né, para eles apresentarem uma melhoria e ficar com todos esses dias de festa. Muito tempo, Fabiana. É muito tempo para essas crianças. Então, acho que é uma questão de saúde, né? E a gente tem aqui pessoas que militam nessa área, como a Rita, a Fabiana, que sempre defendeu a questão da ecoterapia. Acho que é tomar uma atitude aí, se possível, ainda hoje, trazer esses cavalos de volta e botar a criançada para montar, porque desse jeito não dá. Uma outra questão, eu fiz um outro pedido com relação ao plano municipal de turismo. Quando eu estava na secretaria, eu fiz o plano municipal de cultura, que deu um trabalho tremendo, e assim que terminou o processo do plano municipal de cultura, a gente deu início ao plano municipal de turismo, que está sendo executado, começou a ser executado no final do governo passado e continua agora. E aí, uma das questões do plano é que precisa ter algumas audiências públicas, né? A sociedade civil precisa participar em alguns momentos do plano. E aí eu perguntei para a Secretaria de Cultura se houve esse processo, até tem a pergunta completa aqui, e a resposta foi que sim. Aí eu pergunto, principalmente aos jornalistas, alguém ficou sabendo disso? Eu não vi postagem nenhuma no site da prefeitura sobre algum encontro relacionado ao plano municipal de turismo, na imprensa, eu não vi nada, se alguém viu, eu peço que me perdoe e diga aí se viu. No Diário Oficial, nada também, nas redes sociais pertencentes ao poder público, nada. Então, fica aí mais uma resposta completamente vazia de pedido de informação. As etapas que envolvem a participação da sociedade civil foram cumpridas? Resposta linda, maravilhosa, sim. Então, se a senhora me permite, senhora presidente, eu vou evitar fazer muitos pedidos de informação, mas esse eu gostaria de fazer. Eu gostaria que a Secretaria de Cultura me apresentasse a lista de presença dos encontros com a sociedade civil no Plano Municipal de Turismo, fotos desses encontros, né? O relatório, a ata da reunião desses encontros, e, principalmente, aonde foi divulgado isso. Porque, se você fez audiência, você tem que chamar as pessoas, né? Você não constrói um plano de nada sem consultar a sociedade civil. No campo do turismo, você tem que chamar, fazer uma reunião com a rede hoteleira, depois tem que fazer uma reunião com o pessoal do esporte de aventura, você tem que fazer uma reunião com os pescadores, você tem que fazer uma reunião com o pessoal que anda de bicicleta. É assim que você constrói um plano. Foi assim no de cultura, é assim no de turismo. Eu sei que hoje não há tanto essa expertise na pasta, mas tem que se virar um pouco, né? Por fim, então gostaria só de fazer esse pedido de informação para receber o relatório desses encontros, porque conversei com as pessoas ligadas ao turismo, ninguém ficou sabendo desse acontecimento, e na imprensa também eu não vi nada. Se o líder ou vice-líder tiver algum,
algum documento que possa apresentar para a gente. É, só uma pergunta sobre a ecoterapia. Quem que respondeu o pedido de informações? Ah, isso é um outro dado incrível. Para mim, tinha que ser respondido pela Secretaria de Saúde, foi respondido pelo Anizinho. Anizinho respondeu? Ele respondeu que está tendo normalmente a ecoterapia, que não ia mudar nada. É essa pessoa que vai justificar depois para nós, né, vice-líder, por que respondeu assim. Por isso que eu quero saber quem respondeu. Tá. Então, eu acho que fica aí uma dica aí para o governo de tentar melhorar o direcionamento dos seus PIs, porque a ecoterapia é uma coisa da saúde. E do turismo é isso, acho que a sociedade civil é importantíssima na construção do plano. Eu não vi nada, nos jornais não saiu nada, as pessoas da comunidade do turismo também não foram convidadas para nada, e a resposta do secretário diz que teve. Então, se teve, mostra para a gente, por favor. Por fim, eu falei muito com relação à entrada de pessoas com necessidades especiais na Festa do Peão. Né? Infelizmente, até o dia do evento, a gente não tinha informações concretas sobre esse assunto, né? Foi tudo muito vazio, e as informações que eu tenho recebido é que há muita dificuldade de trânsito por parte das pessoas com necessidades especiais lá. Se eu tiver errado na minha colocação, gostaria que alguém me corrigisse. Diz que tem vala no caminho, tem cadeirante que está precisando da ajuda da polícia para subir alguns degraus, diz que o lugar especial para assistir o show tem um monte de gente na frente. Então, esse tipo de coisa, infelizmente, não deve acontecer. Acho que a Rita está sabendo que está acontecendo isso. Acho que dá tempo de organizar ainda. Infelizmente, se houve essa falha, não deveria ter ocorrido, mas, pois não, doutor? Eu não pretendo falar sobre Festa do Peão, então vou aproveitar e vou dar uma parte. Houve uma reclamação geral quanto ao som alto de sábado, aliás, de domingo para segunda. Os outros dias estava perfeitamente suportável. Eu não sei se tem variação do número de decibéis, ou se tem vento, condições climáticas, mas de domingo para segunda-feira, a reclamação geral na cidade toda. Não sei se outros vereadores receberam essa reclamação. Eu recebi várias de manhã, pessoal que não conseguia dormir no centro da cidade, em bairros, inclusive, afastados. Som altíssimo de domingo para segunda-feira. Eu corrigi isso. Isso tem várias, tem questões climáticas envolve, e também, principalmente, o peso da mão do técnico de som, né? Acho que faz parte do show. Mas a questão com relação às pessoas com necessidades especiais, eu ouvi esses relatos realmente, que está tendo muita dificuldade, que tem degrau no caminho, que tem vala no caminho, que policial tem que pegar a cadeira e levantar, isso não deveria estar ocorrendo. A última questão, lamentar, infelizmente, a morte do gari. Eu acho que tem hoje a Secretaria de Mobilidade Urbana, que deve ter tido seus motivos para abrir aquela via durante a festa, que é uma via que costumou ficar fechada aí nos últimos 11 anos. Infelizmente, ela estava aberta. Eu acho que, até por inúmeras questões, a Prefeitura não vai voltar atrás e fechar aquela via. Mas fica aqui um pedido para o líder, vice-líder, para o Tasca, para que a via só seja aberta depois da limpeza, porque é uma limpeza que leva muito tempo, né? O acúmulo de lixo que se cria na porta da entrada da festa é inacreditável, é gigantesco. Então, é desumano você propor a limpeza do local com o fluxo de carro acontecendo. Então, se vai abrir a via, pelo menos que abra depois do expediente da limpeza, porque fica muito difícil de fazer o serviço. Você está lá varrendo no meio da rua, porque o lixo é na rua inteira, porque durante a festa a rua está fechada, então as pessoas utilizam todo o trecho para jogar as coisas. Infelizmente, a gente sabe que as pessoas jogam mesmo, e aí, no dia seguinte, quando abre, o cara vai estar lá limpando. Não, esquece o racha, esquece toda essa história, mas a pessoa vai estar lá limpando, aí vem um carro, o cara tem que sair para o carro passar, para depois ele voltar e o carro espalha. Então, essa rua precisa ficar fechada, pelo menos, durante o período da limpeza. Tem um negócio chamado pós-produção, né? Que é aquilo que acontece depois da produção de um evento. Vocês têm aí uma comissão organizadora que tem gente ligada à Secretaria de Cultura. Essas pessoas geralmente sabem que existe pré-produção, produção e pós-produção. Mas
É lamentável o que ocorreu, espero que a justiça seja feita e, se possível, que a prefeitura feche a via, que historicamente está fechada nos últimos 10, 11 anos, se eu não me engano. É, não atrapalha tanto o trânsito assim ela ficar fechada durante esse período. É só você fazer o desvio pelo ginásio de esporte, a gente poderia ter passado o final de semana sem essa. Muito obrigado. Próxima inscrita, a vereadora Rita Leme. Boa tarde a todos. Presidente, senhora presidente, eu gostaria de dizer que estou apresentando agora um requerimento de retirada do projeto de lei 05/2017, que modifica a data de realização da Semana Municipal do Brincar, atualmente aguardando o parecer da Comissão de Finanças. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer imensamente aos vereadores das Comissões de Justiça e de Educação, que votaram a favor deste projeto de minha autoria. Assim como eu, pensávamos de se tratar de um evento com outro formato e que se encaixaria na Semana da Criança, envolvendo os brinquedos, os presentes que as crianças tanto esperam ganhar nesse dia. Porém, conversando com alguns colegas de mandato e analisando, eu percebi também que o brincar de que fala o projeto original é o resgate cultural das brincadeiras de rua e vivências lúdicas, que também é fonte de aprendizado, transmissão de saberes e de educação para todos o que promovem encontros entre membros de gerações diferentes. E quando se fala no brincar, não se fala no brincar com celulares, videogames, computadores ou em passeios pelo shopping. É o brincar de roda, jogar bola, esconde-esconde, pega-pega, pular corda, um dia no qual crianças e adultos se interagem. Então, o Dia Internacional do Brincar foi instituído pelo Unesco, a ONU, em 28 de maio de 1999, para chamar a atenção dos adultos para esse dever das crianças, que é o de simplesmente brincar. Sendo assim, presidente, então, para não fugir do real objetivo da proposta inicial, eu retiro o projeto, mas eu apresento em seu lugar uma indicação, viu, senhora presidente, eu apresento uma indicação pedindo ao secretário Adilson Condesso que priorize e intensifique as atividades do Dia Internacional e da Semana do Brincar ainda este ano, porque muitas vezes passou batido, até porque não exige dispêndio de recursos. Tal mobilização merece nosso apoio por sua importância no desenvolvimento saudável, físico e mental de nossas crianças. Obrigada. Pois não. Falou sobre o problema lá na festa do peão, realmente procede o que ele falou? Aquela questão do acessibilidade. Você fala no posto de moto? Exatamente. Sim, procede assim, porque inclusive eu fui com a Irene da ADEF para resolver esse problema lá. E eu vou estar voltando para ver se realmente foi resolvido, viu, Kiki? Imagine. Quando você estava falando, eu ia levantar, mas depois acabou. Falei, mas nós fomos verificar isso, sim. Viu? Agora vereadora lá, vereadora Rita, quero te cumprimentar pela indicação. Eu te ouvi. agradeço esse projeto do Brincar. Ele foi elaborado pelo ex-vereador Valdo. Isso, aqui na Valdo. Casa, ele abrange o dia 28 de maio, que é considerado o Dia Mundial do Brincar pela ONU. Fico feliz que a senhora entendeu e que fez essa indicação, acho importantíssima,
porque esse projeto vai resgatar essas brincadeiras saudáveis, né? Não é ir para o shopping ou ficar num tablet, não, num celular, né? Ou num, nesses brinquedos aí alugados, bem diferente, esses brinquedos de pular corda, amarelinha e coisas bem simples, e o município tem condições de estar organizando nas escolas, nos espaços públicos. Eu acho que vai ser bem saudável para as nossas crianças. É por isso que eu obrigada vou, e parabéns, eu vou intensificar, Rita. Sim, essa... E aí a gente tem 2 dias para comemorar, né, o brincar aí das crianças, tanto do projeto do ex-vereador Valdo, como realmente o dia a minha preocupação da criança. A gente fica com duas datas comemorativas. A minha preocupação era que não passasse em branco essa com semana. Com certeza. Né? É algo muito simples e de grande alcance para as crianças. Valor. É verdade. Vereadora, na Comissão de Finanças, eu acompanhei a discussão e até sugeri à vereadora Fabiana não optar pela rejeição do seu projeto, sim para a normal tramitação, para que nós pudéssemos ter mais acesso às informações, que, confesso, para mim era fato novo, passou batido até pela Comissão de Justiça pelo interesse público, né? Mas eu quero cumprimentar a senhora pela sua humildade, por reconhecer e entender realmente os motivos da vereadora Fabiana e pedir a retirada do projeto. Senhora, está de parabéns. Eu acho que é importante a gente sempre olhar o que é melhor para o povo. A Câmara ganha com isso, a senhora está de parabéns. Parabéns. Obrigada. Mas eu vou intensificar, sim, que essa semana seja bem realizada, porque é muito importante para o equilíbrio emocional das nossas crianças, né? É o futuro nosso, né? Obrigada. Próximo inscrito, o vereador Antônio Bugalú. Boa noite, presidente. Boa noite, meus caros colegas vereadores, imprensa. Estou subindo aqui hoje por duas razões. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a todos os vereadores que ajudou eu a aprovar aquela moção daquelas reformas que está para ser votado, que foi bem recebido por todos a minha liderança, sindicatos do Estado de São Paulo, como eu faço parte, sou vice-presidente da Federação do Papel. E também pedi o reforço de vocês, como vocês, o legítimo lutador pelo povo, que adere isso sexta-feira, porque se for aprovado lá, nós estamos na roça, que nem diz. Em segundo, eu gostaria de pedir ao secretário de serviço que desse uma olhada com carinho no bairro de São Cristóvão. Todas. Lá eu não peguei ruas porque lá não é nem tapa-buraco, lá é reequipamento mesmo. A situação está crítica ali no bairro São Cristóvão, eu estive lá hoje com os moradores e a situação é de preocupante, porque não dá nem para passar carro mais. Eu não peguei as ruas porque tem diversas ruas, é o bairro inteiro, né? Então é isso que eu subi nessa tribuna, pedi para o secretário Anizinho, eu sei da dificuldade que ele está passando, cidade... Todos nós, vereadores, sabemos, né? Tanto zona rural, tanto mais, tem lugar que a gente precisa de um cuidado especial. Por isso, hoje é só. Boa noite a todos. Vereador Basílio. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, colegas vereadores, à imprensa e ao público presente. Na realidade, eu vou deixar para falar sobre a Expo Agro, Festa do Peão, na próxima sessão. A gente acha que tem que fazer um levantamento de tudo, da festa por completo, mas um fato que merece destaque, eu tenho sido muito cobrado nesses primeiros dias, então acho importante trazer aqui para que a prefeitura eventualmente possa falar com a empresa para tomar as providências. É com relação à segurança contratada pela festa. Foram muitas reclamações mesmo. Recebi fotos dos seguranças andando com um pedaço de pau na mão para pegar as pessoas, vídeos dos seguranças tirando pessoas pelo colarinho. Um colega advogado contou que um sobrinho dele, filho de PM, inclusive, foi retirado também pelo colarinho de forma bruta, sem motivo nenhum. Eu presenciei isso dentro do camarote,
uma situação onde uma pessoa andava com, com um prato de comida na mão, um outro foi pegar a comida desse prato e é óbvio que quem estava com a comida na mão ficou bravo. O segurança foi, conhecia a pessoa que estava embriagada e foi tirar a comida e acabou criando uma confusão lá e a pessoa que não tinha culpa nenhuma foi colocada para fora. Então, eu acho que a gente vem de na semana passada, foi levantada aqui nessa tribuna, até pelo vereador Ditinho, aquela situação numa casa noturna aqui em Bragança. Bragança foi notícia por causa de uma atuação errada por parte de segurança e acho que é importante que seja olhado com carinho essa situação, seja conversado, que os seguranças da festa usem um crachá com identificação, tenham o nome para se alguém se sentir ameaçado ou agredido, tenha uma referência para dar, para que alguma coisa pior não se repita, tá? Eu só queria registrar isso nessa tarde. É só. Obrigado. Próximo inscrito, a vereadora aniversariante da tarde de hoje, Beth Cheriri. Solicito ao vereador Cláudio que assuma os trabalhos. Primeiramente, queria agradecer as manifestações de carinho e apreço de todos os vereadores, funcionários dessa casa, dizer que há um ano a mais, eu nunca imaginei estar passando aqui com vocês, com todos os colegas, mas me sinto muito gratificada pela companhia, pelo carinho, pela demonstração de vocês todos. Muito obrigada. Queria dizer também... Agradecer à imprensa também, que foi tão gentil sempre comigo. Hoje de manhã estivemos, o secretário Marcos Tasca, secretário Kleber, vereador Paulo Mário, a funcionária também da prefeitura, para que a gente discutisse na APRESESP, Associação das Prefeituras e Instâncias de Cidade, cidades e instâncias do Estado de São Paulo, as questões de turismo. Né? Nós tivemos lá com vários municípios, instância, porque hoje todo mundo sabe que não existe mais município que será elevado à categoria de instância. Os municípios que estão permanecem, os outros vão ser elevados por projeto de lei da Assembleia Legislativa em MITI, que é município de interesse turístico, recebe uma verba menor do que a instância. Só que a instância, os municípios de instância hoje, eles são ranqueados, né? E vai haver um rebaixamento no ano que vem de alguns municípios que não estiverem cumprindo os requisitos para estar enquadrados como instância e receber essa verba tão boa, né, que é uma verba constitucional, que foi inserida na Constituição de 88, ela já existia através do FUMEST, e ela foi inserida na Constituição e garantida como direitos na Constituição de 88 por intermédio do deputado Nabi Abichedid. Foi uma luta muito grande para que permanecesse essa garantia, e hoje as instâncias recebem esse percentual, que é do orçamento, que vem pelo DAD, e é um plus a mais que os municípios de instância têm. Só que agora eles vão ser, nós iremos ser avaliados, e quem não preencher estará rebaixado e três municípios subirão, como se faz hoje no futebol, a Série A e Série B. Então, nós estamos na Série A e precisamos lutar para permanecer. E nós precisamos tirar esse tempo de atraso que nós tivemos, essas verbas que o deputado Edmir está tentando recuperar, verba do turismo, cerca de 15 milhões, né, vereador Paulo Mário, vereador Sidney, que foram perdidos, vereadora Fabiana, e que agora estamos tentando, através do prestígio e da força do deputado Edmir Chedid, recuperando para que o prefeito possa usar. Pois não. Vereadora, dentro dessa sua fala e comparando ao futebol, não sei se a senhora teria condições de nos posicionar. Bragança está na zona de rebaixamento? Não, hoje? Ainda não, porque nós seremos avaliados, né? Nós, quem não cumprir
esses requisitos de cidade e instância serão. Mas nós perdemos todo esse tempo de avanço, né? Nós temos aí uma cidade de pós-guerra, né? Uma cidade destruída. Então, nós precisamos recuperar essa verba, recuperar o tempo. Os planos diretores de turismo estão em execução em quase todos os municípios que estiveram presentes, né? Poucos já tinham o plano diretor de turismo já executado, já concluído, e nós estamos, segundo o nosso secretário, em vias de estar entregando tudo e estamos lutando, né? Porque não podemos perder. É uma verba boa, tem municípios que o menor recebe 2 milhões e pouco e vai até 40, 50 milhões. Então, nós temos que estar nele e cada vez aumentando o ranking, que Bragança é instância e assim deve permanecer. Obrigado. Outro assunto que eu vou abordar hoje é sobre a febre amarela. A febre amarela, nós tivemos 14 macacos mortos no município, encontrados mortos. Apenas um macaco ainda já teve o diagnóstico positivo, que foi o encontrado na Arara dos Cardoso. Dois negativos, que foi do Campinho e Norte-Sul. Em análise, tem 5 macacos que foram encontrados no Morro Grande, 1 no Toró, 2 na Arara dos Pereiras, 1 no Atibaianos e 2 na Arara dos Bandeiras. Então, são 14 macacos. Mas a Secretaria conseguiu, em tempo recorde, vacinar 40 mil pessoas já. Então, nós já estamos tomando, né, a frente aí da prevenção, entrando pelas áreas limítrofes dos municípios, onde houve também macacos encontrados em outros municípios, e indo para o lado de dentro. Da gripe também são 5.300 pessoas já vacinadas, né, principalmente aquelas que estão na área de risco, né, que são os idosos e as crianças, e dizer que a secretária de Saúde tem sido ágil, competente e tem sido muito atenta aos problemas do município. Ela, que tem uma vasta experiência, tem conseguido aí tomar as medidas mais emergentes contra a febre amarela, e eu espero que logo, logo, toda a população esteja vacinada e todos estejamos protegidos dessa doença, que é uma doença de evolução muito rápida e que leva à morte em pouco tempo. Então, eu quero agradecer aqui a presença de todos e que vieram na sessão também, e dizer que a gente estamos aqui na Câmara Municipal sempre atentos aí a divulgar as questões do município. Obrigada a todos. Próximo inscrito, o vereador Cláudio Moreno. Senhores vereadores, senhora presidente, público presente, amigos da imprensa, boa tarde a todos. Olha, eu gostaria de enfatizar aqui neste... Até separei aqui uns documentos, porque do começo do mandato para cá eu apresentei 190 indicações. Essas indicações, elas são prerrogativa nossas, e devido a gente ter criado a ouvidoria pelo Facebook... há um grande número de pedidos, até maior do que esse, mas a gente está monitorando o SISCAM para saber assuntos que outros vereadores já apresentaram, então a gente só apresenta quando há realmente essa necessidade, e nós já chegamos a 190 indicações. Dessas 190 indicações, eu estava dando uma observada, as que estão entrando hoje, a maioria, elas são de tapa-buraco e corta-mato. Né? Acho que se qualquer instituto de pesquisa fizer
um levantamento aqui em Bragança, perguntar a opinião da população, a maioria vai responder problema de tapa-buraco, recapeamento, asfalto. Não vai ser saúde, não. Não vai ser problema na área de saúde, não. A maioria vai ser... E eu apresentei algumas indicações, só para vocês terem uma ideia da diversidade dos bairros. Ó, Jardim Bela Vista, Jardim Europa, bairro Boa Vista do Silva, a Avenida Nossa Senhora da Penha, Jardim Águas Claras, Jardim Recreio Bragantino, Cidade Planejada 1, Vila Flora, bairro Green Park e Jardim Nova América, que é o Toró, certo? Tudo isso aqui está sendo protocolado hoje relacionado à tapa-buraco. Tem algumas que eu entendo ser mais urgentes, eu estou mandando o APV, que é o Ofício Particular de Vereador, direto ao prefeito, com foto, para o pessoal dar uma olhada. É, bairro Tanque do Moinho, uma que nós estamos encaminhando, da rua João Fernandes Fernandes, bairro Tanque do Moinho. Ali, eu acho que foi o PMVP que fizeram, é algo assim inacreditável, parece bombardeio de guerra. Tem a rua... Na Avenida Jorge Pereira de Lima, no Jardim Bandeirantes. Tem uns nomes de bairros aqui que a gente imaginava saber o nome, mas é outro. E tem a rua Antônio Siriano, no Jardim Recreio Bragantino, especialmente em frente ao número 625. Eu trouxe esses papéis, esses documentos, vereador, aqui. Vereador Cláudio, da Antônio Siriano também, eu já fiz lá uns... Que bacana que o senhor também tem cobrado... Mas a rua realmente está bastante precária. E nós também pedimos, já desde o começo da nossa gestão aqui, e até agora não foi feito trabalho. Exatamente. E é por isso que eu fiz questão de trazer esses documentos. Os outros, a maioria, são para cortar mato. Não é? Um outro sem números de indicações que a gente está apresentando, é tudo para cortar mato. Eu trouxe esses números aqui para justamente enfatizar... o que eu falei na sessão passada, da gente reunir um número de vereadores aqui, fazer uma comissão em nome do Legislativo. Se esse meu pedido não for atendido, eu vou tentar solitariamente uma reunião emergencial com o prefeito para que nós tenhamos uma mudança de rota. Né? A gente percebe, na conversa com as pessoas, que é isso que elas querem agora. Não é? São vários os bairros, e aí nós temos de novo aquela situação de que o dinheiro é curto, as máquinas estão quebradas, as máquinas estão estouradas, está havendo um esforço muito grande, a equipe da Secretaria de Serviços está trabalhando domingos, sábados, feriados. Hoje o prefeito Jesus Chedi foi até a rádio, falou da quantidade de horas extras que ele está pagando, que ele não está tendo dificuldades de adesão dessas pessoas para o lance de tapa-buracos. Agora, se nós todos estamos sendo abordados dioturnamente na rua, com pedido de tapa-buraco, de recapeamento, o que é que a gente tem que fazer? A gente tem que usar a nossa representatividade para sentar com o prefeito e convencê-lo que ele tem que arrumar uma solução emergencial. E qual seria essa solução emergencial? No meu modo de entender... é abrir imediatamente algum tipo de licitação, chamamento público, apelo, alguma coisa para que nós tenhamos mais uma empresa aí contratada, não sei, essa parte aí burocrática, mas começar já, se possível. Nós temos aí a ETENG, mas acho que falaram que mudou o nome, é ETENG, né? ETENG mesmo, né? Está com uma máquina bonita lá, fazendo um tal, mas não dá conta, não dá conta. E aí tem os funcionários que estão cortando o mato, tem os terceirizados e tal, mas eu acredito que nós tenhamos que fazer esse bate-papo com o prefeito, nós todos, os vereadores aqui, a própria presidente encaminhar através de uma comissão, para que nós tentemos convencer o prefeito, falando todo mundo em bloco, para isso acontecer já, não é? Eu estou registrando que está sendo feito o que é possível fazer. Estou registrando que estão trabalhando bastante. Inclusive, repito,
sábados, domingos e feriados, inclusive algumas situações à noite, emergenciais. Então, quer dizer, o trabalho que é possível está sendo feito. Outra coisa, nós temos pedido à comunidade para entender que são 4 meses de governo completados agora na próxima semana. 4 meses. Só que está represado isso há pelo menos, assim, para falar do grosso, 2 anos. Se for falar do geral, mais tempo do que isso. Que, infelizmente, anteriormente, além do mais, não estavam nem aí para o povo. Se reclamava de um problema, ah, meu velho, reclamou, reclamar em nada dava no mesmo, no desastroso governo do PT, que, graças a Deus, acabou e espero nunca mais voltar para cá, não é? Então, eu peço mais uma vez à mesa diretora da Câmara para encaminhar essa solicitação oficial ao prefeito para uma conversa imediata com alguns vereadores, uma comissão. Caso isso não ocorra, a partir de amanhã eu vou tomar uma providência, eu próprio vou lá fazer uma campanha no gabinete do prefeito, esperar ele chegar, bater papo com ele, até ele me atender lá oficialmente como vereador para falar sobre isso. Eu acho que seria mais importante, mais forte, se pelo menos uma comissão de uns 3, 4 ou 5 vereadores fizessem isso. Porque senão vai ficar só um pedido de um vereador entre 19 e tal, eu acho que não vai ter a mesma força. É isso que eu sugiro. Muito obrigado. Boa noite. O líder não pode encaminhar essa reunião? Viu? Quero... Colega vereador, só um minutinho. Pela colocação do vereador Cláudio Moreno, eu acho que o líder pode encaminhar essa reunião intermediária, ia falar? Então tá bom, obrigado. É interessante as colocações do vereador Cláudio Moreno e é pertinente também ao mesmo tempo, porque o vereador tem tido um contato muito diário com todos os secretários e com o prefeito também através dos microfones da FM 102. Interessante também, que é do conhecimento de todos os vereadores desta casa, o desempenho do prefeito municipal, o apoio que tem tido do deputado Edmir na busca rápida das soluções para o nosso município. E as secretarias, não é? Então, a gente vê as pastas sem dinheiro, a gente vê uma luta muito grande do prefeito, do deputado, para agilizar as coisas aqui no município, em São Paulo, com o governador, nos departamentos em São Paulo e em Brasília, e ver aí a população que tem uma esperança muito grande, graças a Deus isso não diminuiu, com a gestão do prefeito Jesus. Isto é público, né? Todo lugar que a gente vai, desde o início eu tenho feito esse apelo para que a população possa, nesse primeiro momento, entender. E, graças a Deus, o povo de Bragança é um povo muito ordeiro, porque assistiu durante todo esse tempo a cidade abandonada e largada às traças, sem nenhum atendimento, nem via o prefeito visitando e olhando as necessidades da cidade, e também ficaram muito calados esperando uma solução. Então, a gente tem que entender que a população de Bragança é um povo muito ordeiro, que espera com muita paciência e que a gente sabe muito bem que tem uma esperança muito grande na gestão do prefeito Jesus, como todos nós, vereadores, aqui temos, não é? Se nós, todos nós que estamos hoje atendendo a população aqui no gabinete, nas nossas comunidades, nas ruas, a cobrança com relação à tapa-buraco é tremenda, não é? Mas eu tenho certeza que, com o apoio de todas as forças, você vê aí que explanação magnífica fez o vereador Mário B. Silva, né? Estava vendo agora aqui, são quase 3 milhões, 2 milhões e 600 mil que ele conseguiu e que está sendo viabilizadas as obras na cidade, como os outros vereadores também apelaram, fizeram gestão com seus deputados federais, com seus senadores, todos pedindo, clamando por Bragança. E eu tenho essa esperança também. Eu também sou um cidadão bragantino, estou nessa esperança. Estou firme junto com o grupo, por quê? Porque a gente sabe da determinação do prefeito Jesus, e sabe que as ações estão sendo feitas, e para que as ações se concretizem, é necessário fazer com muito
com muita persistência do seu secretariado, mas não adianta chegar em Brasília, em São Paulo, nos departamentos, nos ministérios, nas secretarias, sem projeto, sem documento. E para elaborar um projeto, para chegar lá com documento, para ter embasamento, para eles perceberem que a cidade está na gestão certa, precisa de muito trabalho. E não é da noite para o dia que vai fazer. Porque o sucateamento do município é em todas as esferas. Não é? Mas o trabalho, gente, e a gente diz aqui para a população também que está nos assistindo, pode ter essa esperança. A gestão do prefeito, quando ele fala que veio para fazer a melhor gestão da vida dele, eu também acredito. Não é porque sou vereador hoje aqui nesta casa e faço parte do grupo do prefeito Jesus. Não. Antes de tudo, sou um cidadão bragantino que quero ver a cidade bem. Eu tenho essa esperança e a população de Bragança pode ter certeza que vai, sim, nos próximos meses, as coisas vão deslanchar e a cidade vai ficar bonita novamente, com certeza. Quero fazer também, deixar registrado aqui, presidente, senhores vereadores e vereadoras, o trabalho, quero deixar registrado nesta casa o carinho e a atenção que a jornalista Ana Paula teve com esta casa na semana passada, né? Levando aí o pensamento, o sentimento dos vereadores desta casa, no Jornal em Dia. Então, quero agradecer a Ana Paula pelo carinho de mandar mensagem e ficar cobrando aí a participação dos vereadores, e o jornal fez um trabalho belíssimo, está de parabéns. Eu quero implorar agora uma atenção da Secretaria de Mobilidade, deve ser de mobilidade mesmo, dar uma atenção para a demarcação de solo da Avenida Minas Gerais. Lá tem um número muito grande de crianças que atravessam aquela avenida para acesso às escolas, ao supermercado, uma porção de coisas lá naquela avenida, e necessita urgente. Foi feito o recapeamento ficou muito bom e necessita agora demarcação de solo. E isso tem que ser urgente, os moradores lá estão cobrando muito e já tem acontecido bastante acidente lá. Também queria pedir à secretária Marina. Nós estamos enfrentando um problema muito sério, um retardamento nas questões dos mutirões de catarata. Muitos idosos, é uma cirurgia, não vou dizer simples, mas é uma cirurgia bem rápida, que estava vendo os mutirões. Pedir, pelo amor de Deus, aí o nosso prefeito, que tem dado muita atenção aos idosos, para que volte imediatamente, ajeite uma forma de que essas cirurgias de catarata voltem a ser feitas. Os nossos idosos estão desesperados aí, não conseguindo se movimentar por conta da catarata, gente. Uma porção de gente procurando, lá na Vila São Vicente de Paulo, mesmo a presidente me procurando, senhorzinhos batendo o rosto na parede, porque não consegue mais enxergar direito por causa da catarata. Não é? Então, pedi aí a Marina que faça um esforço junto aí à Santa Casa, para que a gente possa ter aí de volta, no espaço bem breve, a questão das cirurgias de catarata. Também quero dizer que estive presente na convenção do PMN, aqui nesta casa. Fui muito bem recebido, quero aqui reconhecer o trabalho e o carinho do presidente, do João Nunes, que de provisória agora foi para diretório municipal, e fiquei muito feliz quando eles falam da organização e quando eles falam da futura sede. E é isso mesmo, eu creio que os partidos se organizando, vai prestando um serviço melhor para a população. Então, todos os membros filiados ao PMN, aqui o meu reconhecimento, o meu agradecimento, da maneira carinhosa que me receberam na convenção. Também lembrar aqui do aniversário da nossa presidente Beth Chedid, agradecer a Deus pela sua saúde, pela sua convivência, e dizer que você tem me ensinado bastante nesta casa, e eu fico muito satisfeito. A gente chega aqui de novo, né? E a gente sempre se apega nas pessoas boas, que têm boas intenções. E às vezes tem aquela ciumeira política, né, individual de cada um, e graças a Deus, quase unanimidade nessa legislatura, os vereadores têm partilhado bastante conhecimento, e a senhora, eu tenho testemunhado o carinho e a responsabilidade que a senhora tem tido na condução do serviço desta casa. Então, nesse dia do seu aniversário, quero parabenizar e rogar a Deus bastante saúde para você, para a gente continuar firme e forte, prestando serviço ao nosso povo bragantino.
Vereador? Pois não, vereador. Fazer uma parte, vereador. Eu acho de suma importância que nós, vereadores, tenhamos a sensibilidade de, quando observar alguma coisa errada no município, tentar, da forma mais rápida possível, encaminhar isso para que o Executivo tome as providências. Às vezes, algumas críticas são necessárias a alguns servidores municipais que atuam ou em cargo de chefia, ou secretário, ou até segundo, terceiro escalão. É importante que nós, principalmente um vereador como o senhor, que tem ali uma área popular muito grande, a Vila Bianca, ali eu tenho observado que o senhor tem feito um trabalho muito interessante, que a gente consiga dar uma acelerada. E, inclusive, quando o senhor se referiu aí que eu tenho bastante contato com o prefeito, devido à minha função na rádio e tudo mais, lá na rádio eu tento fazer com que as coisas que os ouvintes entram em contato com a rádio sejam passadas para que o prefeito responda, para que ele dê satisfação à população, mas é apenas uma posição profissional, como radialista, como funcionário da 102 FM. Então, eu aproveitar que o senhor falou sobre isso, quero deixar bem claro o seguinte: eu sou, na rádio 102 FM, funcionário da Emissoras Interioranas Limitada. Aqui na Câmara eu sou vereador eleito pela população. Então, vai haver uma diferença, vai chegar momentos que eu vou discordar de algumas situações do prefeito, de alguns secretários, vou cobrá-los, porque foi para isso que eu fui eleito. Agora, lá na rádio, não. Lá na rádio, a rádio é deles, eu sou funcionário, a gente tem lá uma coordenação, a gente segue o trabalho conforme a coordenação. Agora, aqui na Câmara, não. Aqui na Câmara, eu, por ser do Democratas, eu quero ser aquela pessoa que vai estar ali todos os dias correndo atrás para a gente conseguir fazer esse plano de governo andar para frente. E eu sei que o senhor vai nos ajudar também com isso, com certeza. Bacana. Eu também falei assim no sentido, vereador, de que nós estamos numa luta tão grande aqui, todos os vereadores, já concluo, presidente, todos os vereadores numa luta tão grande, todos que estão encontrando com secretários, com o prefeito, vêm cobrando bastante. Eu aproveito também, quando eu falei, vereador, falei com o maior carinho possível, porque eu sei da luta do senhor em todos os cantos da cidade, então eu falei no sentido da oportunidade que o senhor tem, que às vezes nós não temos, entendeu? Mas é super gratificante, independente do senhor estar na rádio ou não, independente de tudo, hoje o senhor é o vereador que lutou muito para estar aqui nesta casa e tem representado esta casa com pulso forte, com dedicação. Então, eu falei nesse sentido, viu, vereador? Eu quero que o senhor entenda, porque também reconheço a luta e o trabalho que o senhor tem tido na cidade. Depois, eu quero também aproveitar o gancho para agradecer aqui o carinho do secretário Tasca, que está aí, do Tiago, né, do seu assessor, que tem tido um carinho muito grande conosco lá. A gente percebe lá o volume de trabalho que tem na pasta onde o Tasca é responsável hoje, mas tem lá também os seus colaboradores que têm dado um suporte muito rápido ao nosso gabinete, às nossas solicitações. Então, agradecer a vocês pelo carinho, pela atenção. Quero também aqui fazer uma, graças a Deus, presidente, retiraram do lago aquela árvore de Natal que deixava muito feio aquele lugar, uma praça linda, tem lá um... E olha, gente, queria fazer um apelo aqui. Foi hoje? Foi ontem, tiraram ontem. Ontem de manhã eu passei ainda, olhei para ela. Tiraram ontem. Eu tinha colocado na pauta de hoje para pedir para o secretário Anizinho tirar aquela árvore, graças a Deus. Eu também pensei ontem. Então foi graças a Deus, as coisas caminharam e a árvore não está mais lá. E fazer um apelo, né, gente? Se nós temos uma entrada da cidade tão linda, um cartão postal tão bonito da cidade, que tem lá o monumento de São Francisco, não é? Que deixa aquela praça livre das coisas em frente à imagem de São Francisco que tem lá. Eu acho que nada substitui a grandeza do santo, né, da imagem que está lá e da praça, pô. Então, mudar o local de colocar a árvore de Natal, e colocar Natal, na frente do monumento. E o Natal o ano inteiro, né? O Natal o ano inteiro que nunca acaba. Uma árvore que trouxe uma tristeza tão grande para a cidade, uma polêmica tão grande. Então, graças a Deus, tiraram a árvore de lá. Quero parabenizar pela atitude. É meio cômico falar isso aqui, mas olha, estava enchendo o saco aquela árvore lá. Nossa, e vai ser maravilhoso. Bom, finalizando a minha colocação, eu quero aqui também deixar registrado nesta casa
o nosso glorioso Clube Atlético Bragantino. Eu confesso que vou em todos os jogos do Bragantino, o meu filho Alberto está ali, nós viajamos muito fora para assistir o Bragantino. Confesso para vocês que aqui em Bragança, em diversos jogos, eu saía do campo, do estádio do Bragantino muito triste, porque não conseguia perceber nos jogos aqui em Bragança uma atuação bacana do clube, do time. E graças a Deus, eu creio que o nosso técnico Alberto, uma escolha muito bacana do Marquinhos, porque o Bragantino tem uma característica assim, de que não aproveita muito as possibilidades de ascensão no futebol dos atletas de Bragança. Tem essa, eu não sei o que acontece, não sei, eu posso estar errado, tem pessoas aqui do meio esportivo que podem falar, em tempos anteriores, terceira divisão, por exemplo, tinha alguns jogadores de Bragança que jogavam no Bragantino. Depois de que o Bragantino ficou campeão, nós tínhamos lá o Ilcinho, o Porquinho, o Maurinho, diversos outros jogadores de Bragança que eu não recordo agora, e depois disso nós não vimos mais o empenho do Bragantino em dar oportunidade para os jogadores de Bragança e dar uma oportunidade para os jogadores que destacam em alguns clubes do futebol aqui de Bragança e da região. Mas estou muito feliz com a classificação do Bragantino, quero reconhecer aqui a humildade, a paciência do técnico Alberto, né? E também deixar registrado aqui a luta, a perseverança do Marquinhos com relação ao Clube Atlético Bragantino, e graças a Deus, no próximo sábado, a partir das 16 horas, 16h30, né? 18h30, é isso? O Bragantino vai jogar em Bragança, não é? E pela semifinal do campeonato da Série A2 do Paulista. Então eu quero agradecer ao Clube Atlético Bragantino por nos dar essa alegria, ao técnico Alberto, aos jogadores, e que está na próxima semana nós estejamos aqui comemorando a ascensão do clube. Era isso, senhora presidente, senhores vereadores. Próximo inscrito, a vereadora Fabiana Alessandri. Boa tarde, senhora presidente, colegas vereadores e a população aqui presente, a imprensa, as pessoas que também estão nos assistindo. Eu também comungo da mesma opinião do vereador Cláudio Moreno com relação às melhorias de recapeamento, de tapa-buraco na nossa cidade. Quero insistir também nesse pedido, Paulo, líder do prefeito, porque a situação de muitos bairros é triste, é lamentável, as dificuldades são grandes, muitas ruas com buracos, com crateras enormes, tanto na zona urbana quanto na zona rural. Eu sempre venho cobrar aqui também da zona rural e tenho ultimamente insistido também pela zona urbana. Eu tenho um vídeo, gostaria de apresentar, já que com relação às ruas do Jardim Europa, do Jardim Primavera, esse vídeo está focando mais no Jardim Primavera. Os moradores solicitaram o nosso apoio no bairro. Se você puder colocar para mim. E a rua Cecília da Silva Cola Grande. Olha o buraquinho. Esse é outro. Isso. Essa é a rua Almerindo Hortense Leme, do Jardim Primavera. E são o bairro todo ali tem essas crateras e passa muitos veículos e também eles fazem aula com autoescola, passa micro-ônibus. A situação, não só com relação às ruas também, mas de mato, a gente não tem tubulações para escoamento de águas pluviais. E os moradores estão tendo aí enormes prejuízos, né, com relação aos seus veículos, sem contar a falta de segurança para trafegar numa via como essa.
Então, venho pedir o apoio da Secretaria de Serviços. Eu já levei essa reivindicação ao secretário de Serviços, já fiz pedidos também ao prefeito. Os moradores fizeram um abaixo-assinado, também já encaminharam à prefeitura. Por exemplo, esse local tem a água que desce do aeroclube, é bastante grande, a quantidade é enorme. Então, toda essa água pluvial causa esses problemas aí no asfalto, essas crateras enormes. A gente fica com medo aí com relação também a risco de acidentes. Eu venho fazer esse apelo à prefeitura para a limpeza de todo o bairro e para o conserto das ruas, né? Seja o tapa-buraco ou o recapeamento, a parte também de iluminação, a maioria das lâmpadas estão queimadas, eles estão tendo vários problemas, né, com relação à segurança também, já aconteceu assaltos, enfim, iluminação hoje também é questão de segurança. Fica aí o nosso apelo à Prefeitura Municipal. Os moradores também estão se organizando numa associação de bairro, eu acho que isso é muito importante, vai dar uma grande força política, né, para o pessoal aí do Jardim Primavera. E o vídeo, né, gostaria que você colocasse também, já que eu recebi de um morador, é da Rua Cecília da Silva Cola Grande, no Jardim Morumbi, também com relação a buracos e o pedido aí, mais uma vez, de ajuda. A prefeitura, ela esteve hoje no bairro do Jardim Primavera. Alguns funcionários já estiveram lá verificando a situação e acredito, né, que o serviço esteja começando. Mas eu vou continuar solicitando a tubulação para resolver de vez esse problema no bairro. Aqui é a Rua Cecília da Silva Cola Grande. Olha o buraquinho. Olha os buracos. Mais buraco. Aqui tem que andar na outra mão. Mais buraco. Mais buraco. Agora o pior, na curva, um buracão grande. Mais buraco. Bom, são vários bairros, né, de várias ruas em diversos bairros da nossa cidade. Também continuo fazendo apelo para a zona rural. As ruas estão intransitáveis, têm causado grandes transtornos para os moradores, para as pessoas que passam por essas ruas, produtores rurais, né, enfim. Pois não, Cláudio? Acho que está faltando o som ali. Opa, chegou o som. Queria fazer uma parte, vereadora. Essa situação que a senhora está mostrando aí, em especial nessa área, realmente faz um tempinho, né? E reforçando aquilo que eu falei quando estava aí na tribuna, eu acredito que seja realmente muito importante a nossa união aqui para conseguir colocar os olhos da administração para esse lado. Eles já estão bem ao par. Eu tive aqui uma solicitação minha, do vereador João Carlos e do Natanael, aquela região ali do acesso ao Vem Viver, Águas Claras, em frente à imobiliária Fortaleza. Lá virou um desastre ali. E o pessoal começou a trabalhar hoje. Você também fez, né, Bugalu? Fez também, né? E o pessoal começou a trabalhar hoje. Eu fui dar uma observada lá, todo feliz, imaginando que ia dar para resolver entre hoje e o final da semana. Mas foi constatado que ali, naquela situação, em frente à imobiliária Fortaleza, não é só tapar o buraco, não é só jogar a massa e resolver. É que tem uma água que vem, uma água servida, que está vindo de algumas casas e até uma área de chuva, que se não arrumar o caminho ali para aquela água,
Não vai resolver. Não vai ter solução. Não vai, né, ter solução. Então, é uma coisa que, às vezes, as pessoas falam, não, puxa vida, mas a máquina, o pessoal estava aqui na rua tal, era só ir ali jogar uma terra, jogar uma, cobrir com alguma coisa, depois colocar o asfalto. Não é só isso. Ali naquela região, vai ser necessário também fazer igual a curva da batata, que ficou muito bom, choveu, aguentou, está firme lá, porque foi feito a captação de água. Ali também, na Fortaleza, a mesma coisa. No Jardim Primavera também. Para dar a solução, eles têm que fazer, colocar as tubulações de águas pluviais para captação dessas águas, porque também senão não vai resolver. Mas, de imediato, né, que possa resolver do asfalto, vai ajudar bem. A situação é bastante complicada ali. É verdade. Obrigado. Obrigada, senhora presidente, colegas vereadores. Próximo inscrito, o vereador Gabriel. Senhor presidente, vereadores, imprensa, público aqui presente, aqueles que nos assistem, uma boa tarde, né, todos. Quero começar aqui pelo assunto abordado pela presidente sobre a febre amarela e destacar aqui, fazer um agradecimento especial à secretária Marina, com toda a equipe da Vigilância Sanitária e Epidemiológica junto. Lá no Morro Grande, na quarta-feira, estava almoçando, recebi uma ligação de um amigo lá, o Robertinho, e falou, ô vereador, criançada vieram falar aqui que tem, acharam 4 macacos perto do bar aqui, dá para o senhor mandar alguém aqui, ou o que que eu faço? Estão preocupados. Eu também não sabia, liguei para a secretária, imediatamente ela falou, vereador, dá um ponto de referência que a nossa equipe está indo lá agora. Foi meio-dia e meia, mais ou menos, por aí. Quando foi 2 horas, ela já me mandou mensagem no WhatsApp, acho que ela não podia falar. Vereador, localizamos lá, não era 4, era 5 macacos. Nossa equipe está, a partir de agora, já começando a vacinação no bairro. Então, a agilidade que foi da coisa, já foram lá, já começaram a vacinação, não tem o resultado ainda, esperamos que dê negativo, né, presidente? Mas eu percebo aí o empenho de toda a Secretaria de Saúde no que se diz respeito aí à preocupação, à prevenção com a febre amarela. Também estive visitando alguns postos de saúde com relação à vacina e a população está aderindo bem. Estive no Biriçá, no Valado, lá um dia tinha mais de 50 pessoas na fila. A enfermeira já tinha me informado que mais de 300 já tinham vacinado o dia anterior, na quarta-feira. Então, a população está aderindo, e a Secretaria está fazendo muito bem a parte dela. Se tiver esse final de semana, sexta, sábado, domingo, ali na região do Campo Novo, Biriçá, Campinho, Coto ali, então eu vejo o empenho aí de toda a Secretaria no que se diz respeito à febre amarela. Esperamos aí o resultado dos demais análises que a presidente já mencionou, esperamos que saia negativo aí, mas agradeço o empenho e a agilidade por parte da secretária e sua equipe. Quero também destacar aqui, todos estão reclamando com relação aos buracos, e é justo realmente a reclamação. Eu estava falando para o Paulo Mar ali, Potássico, hoje eu dei uma voltinha no centro da cidade, na hora do almoço, 3 comércios que eu fui, os 3 me pediram, ô vereador, dá para o senhor agilizar lá o tampa-buraco na minha rua lá, não tem condição de passar, isso e aquilo. Nós 3, né? Enfim, faz parte do nosso trabalho, tem acompanhado, mas eu tenho que destacar aqui também a equipe da garagem, o serviço que está sendo feito lá na região do Biriçá, do Valado. Eu estive em reunião lá com os moradores um tempo atrás, trouxe para o senhor prefeito, ele se comprometeu, começou de início, que o serviço estava muito deteriorado, começou com a terra, veio a chuva, o serviço ficou um pouco pior do que estava, mas agora, com esse tempo firme, desde a semana passada, a Secretaria de Serviço está lá. Então, eu vejo que a limpeza às margens da estrada já foram feitas e agora realmente está fazendo um serviço de acordo, realmente, lá no Biriçá do Valado. Eu já pedi também para o senhor prefeito que, terminando lá, entra ali na região do Campo Novo, que também foi o mesmo serviço que fizeram e não concluíram.
mas eu tenho certeza que, aos poucos, o prefeito Jesus, na sua habilidade, na sua experiência administrativa, vai conseguir colocar a casa em ordem, como diz o Ditinho. Nós estamos bastante esperançosos. Quero que a Jaque coloque aqui, ontem foi concluído o serviço de desassoreamento no Ribeirão do Jardim Califórnia, parte do Jardim Califórnia. E hoje, para um pouquinho, Jaque, tá? E hoje iniciou-se ali na Avenida Alberto Diniz, quem vai daqui para Itatiba, do seu lado direito. Pode passar, aí algumas reuniões que nós tivemos no gabinete, duas reuniões, o prefeito se comprometeu, aí é o início, olha o leito do Ribeirão, quase nem se enxerga, olha o Joãozinho Panela lá, né? Aí eles estavam começando, bem dizer, olha como teve alargamento do Ribeirão, largar a calha, afundar a calha do Ribeirão. Então, um serviço de boa qualidade, acompanhei semanalmente lá. Olha a largura agora que se encontra a calha do Ribeirão. Para um pouquinho aí, Jaque. A calha do Ribeirão foi totalmente, bem amplamente, melhor dizendo, alargada, afundada. Um serviço bem feito. Onde a máquina conseguiu entrar, foi feito o serviço. E no final do Ribeirão, ali no Jardim Califórnia, ficou um pouco mais estreito, porque é uma região de muita pedra. Então, a máquina fez o que pôde. Quero agradecer aqui o Armando, operador da máquina, o João Panelo, o Anizinho, todos que tiveram lá. E o Silis também foi limpo ontem, foi todo carpinado, limpo. Então, o que o senhor prefeito nos comprometeu com a população ali daquela região, foi cumprido. E agora iniciou-se ali as margens da Alberto Diniz, que é uma região também que é possível o alargamento, fundar, não tem construções perto, então a máquina trabalha mais folgada. Então, é destacar o serviço que foi realizado no Jardim Califórnia. Né, os nossos agradecimentos ao prefeito. Permite uma parte, vereador? Pois não. O interessante, falando dos ribeirões, eu não sei se os vereadores foram procurados também, com relação ao escoamento de esgoto lá nos fundos do Jardim Sevilha e aquele outro loteamento do lado, chegou uma informação de que, eu não fui ainda no local, mas chegou uma informação que a rede de esgoto de toda aquela região está sendo escoada por um ribeirãozinho que tem lá nos fundos e que está indo ligando com o ribeirão da Penha, que acaba desaguando no tanque do moinho. Então, aproveitando a parte aí... Vereador, nós sabemos que alguns trechos da cidade, infelizmente, essa BESP não cumpre a totalidade da rede de esgoto. Nós pegamos ali a região da Vila Malva, é lançado todo o esgoto no Ribeirão, infelizmente ainda é aí, eu estou questionando essa BESP, mas esse local seria bom averiguar certinho, vereador, para nós também questionarmos essa BESP, por que não tá implantada a rede, e se tem rede, por que essa BESP não aciona o morador para ligar a rede de esgoto. Né? Essa depredação ao meio ambiente, nós não podemos fechar os olhos e cruzar os braços. Né? E, por último, eu quero fazer um apelo aqui à prefeitura, não sei nem se é setor de fiscalização ou é promoção social. Eu tenho passado e visto ali reclamações no antigo prédio da Unimed. Eu sei que é um problema crônico ali. De manhã, quando eu estou caminhando, o pessoal me cerca ali. Está totalmente depredado, abandonado, com as portas abertas. Desconfio que tem gente dormindo lá, para não dizer... Muita gente, de manhã eu chego cedinho no lago, já tem gente saindo lá de dentro. Nós não sabemos quem é, talvez, né, seja... Tem gente que esteja de outra cidade procurando abrigo aí, com más intenções. Enfim, é um prédio no lugar tão bom da cidade. A prefeitura não pode ocupar, porque não é da prefeitura. Né? Não pode, a prefeitura não pode utilizar aquele prédio porque não é dela, né? Mas sei lá, o setor de fiscalização é acionar os proprietários, que são dois ou três, se eu não me engano, né? Para que pelo menos feche, limpe, alguma coisa nesse sentido, tá? Por hoje é só, um bom início de noite a todos. Próximo inscrito, vereador líder do prefeito Paulo Mário. Senhor presidente, senhores vereadores,
Vou começar pelo pior. O acidente que houve lá na porta do posto. A rua não estava aberta, como foi dito aqui. A rua estava fechada com cones. A pessoa invadiu a rua passando por cima dos cones. Então, não tem como você prever um incidente que se torna acidente posteriormente. Não tem como você prever um desrespeito às leis e querer culpar alguém por isso. Né? O único culpado de tudo isso é quem fez o ato, que está respondendo e vai responder por homicídio doloso, né, como diz. É isso, né, Marcolino? Sem intenção, mas sabendo que pode... Não, no caso dele é com intenção. É com intenção, sabendo, né? Correndo o risco. Ele concorreu. É. E, então, a gente fica triste, a gente fica realmente preocupado, mas a pessoa infringiu tudo que podia infringir para acontecer o acidente. Então, não tinha rua aberta em frente ao posto de monta. A ecoterapia... Pois não. Queria só acrescentar. Pois não, Cláudio. Só acrescentar, Paulo, que eu fiz o corpo de delito desse rapaz. Sei. Ele estava lúcido, orientado, sem nenhum sinal de embriaguez. É um rapaz de 18 anos. E depois, olhando a reportagem, vendo o carro dele, o carro é um Lancer. É um Lancer, a gente chama Lancer Evo. É, a Mitsubishi. Isso, de 340 cavalos. Isso é um carro que vai de 0 a 100 em 3 segundos. Então, é uma crônica da morte anunciada, isso aconteceria em qualquer lugar. E o rapaz não tinha habilitação. Só... Mais ainda. Isso. Né? Então, ele está detido, né, por precaução. Não sei se hoje teve alguma mudança, até o Cláudio pode saber até melhor do que eu. Preventiva. É. Então, porque o Cláudio entrevistou o delegado e está mais por dentro disso. Então, a gente fica triste, mas a pessoa tem que ser responsabilizada por isso. Nada justifica esse erro que aconteceu. Com a relação à ecoterapia, realmente está parada, realmente está parada. Os cavalos estão fora do posto de monta, mas assim que acabar, os cavalos retornam e vai ser retomado o trabalho da ecoterapia. Infelizmente, é isso que acontece quando a gente não tem todos os espaços adequados, né? Com relação aos deficientes, fizemos questão, pelo menos nos dois primeiros dias, eu estou com o telefone aqui, porque talvez receba uma ligação importante aqui, eu quero comunicar a vocês. E fomos lá no recinto onde está sendo recebido os deficientes, etc. Não tinha ninguém na frente. Ninguém... Para o Jesus, para o Edmir, para mim e para outros secretários presentes, fez qualquer tipo de reclamação naquele momento. As pessoas estavam chegando de ônibus na porta e descendo e já em cima do camarote. Né? O lugar lá que foi separado, um lugar amplo, arejado, foi isso que eu vi e presenciei. Então, qualquer mudança disso, eu precisaria ter assistido. Fizemos questão de comentar um por um. Batemos foto um por um. Inclusive, todas as pessoas responsáveis das entidades estavam lá presentes. Só não estava a Rita, porque estava em outro momento, né, Rita? Com relação à segurança, Basílio, é a primeira vez que eu escutei qualquer tipo de reclamação com relação à segurança no recinto. Vou levantar, porque eu escutei várias reclamações e a boa vontade da empresa e da prefeitura de corrigir os erros foram todos providenciados de um dia para outro, todos. Do som eu não... Eu acho que é muito mais problema do vento, Marcos, de qualquer outra coisa, porque o som estava ali... É um som espetacular que tem lá, muito bom mesmo, né? Pelo menos elogiadíssimo pelas pessoas que entendem dessa parte.
Então, eu só escutei elogios com relação ao som. Não, não. Eu até... Isso é normal na festa do peão. Eu morava ali, na Bragança 3, e é o único lugar que é vizinho do posto de monta, e você não escuta o som. Por quê? Porque é protegido pelo barranco, o som passa por cima e não atinge os prédios. A maioria dos prédios ali não atinge. Então, eu não escutava absolutamente nada. Pois não, Basílio, senão... Não, é só frisar com relação eu não à estou, eu não estou duvidando da sua afirmação não, de forma nenhuma. É só, eventualmente, se que, é que eu sei que o senhor não tem Facebook e, às vezes, acaba não tendo acesso. A gente tem os vídeos que as pessoas compartilharam, tem algumas fotos e os próprios nomes das pessoas, eventualmente, se quiser, para constatar esse tipo de coisa. Sim, eu vou levar para frente isso daqui para fazer o levantamento. É, só tá? Isso que eu peço, que leve para frente para... Pode ficar tranquilo, que BO é, também, é a primeira vez que eu estou ouvindo. Eu vi da reclamação do show das meninas, reclamação da posição do palco, reclamação da arquibancada, reclamação do touro que não saía da arena. Né? Então, tudo isso tem uma explicação. Vamos pegar o touro, por exemplo, agora. O touro não pode ser laçado, ele não pode bater no touro, ele não pode ser cutucado, ele não pode ser feito absolutamente nada, a não ser tocá-lo para que ele entre na sua, no seu curralzinho ali. E, por isso, tinha lá fiscais nomeados pela promotoria para acompanhar tudo isso. Então, não se podia cometer nenhum erro. O touro ficou 40 minutos na arena. Não, não deu isso não, Paulo. Mas que deu? 20 minutos, né? Sei lá eu. Hã? Mais que o show de quinta-feira. Não, também não, não exagero. Então, eu estou dando um exemplo para vocês. O show do touro foi mais longo. É. Só registrar. Era só isso que eu queria registrar. Que mas eu queria... Material, nomes. Não, eu vou levar para frente. Pois não, Cláudio. Eu queria fazer uma parte. Pois não. Olha, é muito natural que num evento... Grandioso. Da grandeza como esse... que haja algumas reclamações, sim, ou várias reclamações. A gente não pode negar que nos primeiros dias houve uma falha terrível de logística dos organizadores. Sim. Quem comprou camarote teve uma dificuldade imensa de encontrar o camarote. Aliás, o pessoal que eles puseram lá para orientar estavam mais perdidos do que nós que estávamos tentando chegar no camarote. Porém, depois desse primeiro dia com esses problemas, foi resolvida a situação. No dia seguinte. Essa situação foi resolvida, mas aí veio a chuva. E, evidentemente, a chuva atrapalha qualquer evento ao céu aberto, né? Mas o que eu queria, eu acho que cabe a nós, vereadores, começar a debater esse tema, Paulo, que tem algumas reclamações que são inaceitáveis. Tem reclamação que é picuinha pura. Não é? Eu, por exemplo, essa questão do som que o Marcos Valle está falando, do som ser alto, baixo ou dependendo da situação, realmente ficou mais do que comprovado que dependendo de para onde esteja o vento, vai atingir partes diferentes da cidade. Sim. Outra coisa, eu tenho observado que se depender de algumas pessoas, que aliás a gente ouve muito, eu por essa atividade na rádio recebo no dia seguinte, imediatamente, ou recall positivo ou negativo, a gente observa que tem pessoas que estão aí para reclamar mesmo. Né? Reclama da cavalhada, reclama da festa do peão, reclama do maio cultural, reclama e reclama se não fizer. Isso que eu acho incrível. Não é? Nossa, mas olha, como que pode não realizaram o carnaval em Bragança? Aí nós vamos lá... realizamos o carnaval. Aí tem uma outra reclamação. Eu queria ficar nessa linha do conceitual de que eventos deste tamanho, eles precisam ser realizados, eles precisam ser melhorados, mas não dá para fazer um evento desse tamanho sem incomodar uma ou outra pessoa. Sim. É por isso que é prerrogativa do poder público de fazer a licitação, de colocar a empresa para realizar e tentar amenizar algumas situações. Mas eu acho que, Cláudio, também a crítica é necessária. Não, eu sou... Que a gente possa corrigir sim, mas tem crítica, posições, né? Mas tem crítica sim, que é pura picuinha, infelizmente. Dá licença um pouquinho. Eu até concordo com todo o discurso do Cláudio. Tem muito exagero nas críticas, sim, tem gente que exagera. Agora, essa questão do som, eu tenho reclamação na cidade toda e especificamente de domingo para segunda. Bom, engraçado, você, da cidade inteira você tem, vereador? De todos os locais da cidade, vários locais da cidade, olha aqui. Né? De vários locais fizeram a reclamação.
Então, é uma coisa a se fazer. Sim. Sim, chegar e falar, pode abaixar um pouco o som? É tão simples. Eu não boto em dúvida absolutamente nada com relação a isso. Eu só acho que dificilmente o operador de som, talvez o Kik possa até ajudar um pouco mais, ele muda o que ele apurou nos dias, né, Kik? Ele geralmente mantém aquela linha. Inclusive, inclusive tem uma memória lá na mesa, etc., que aperta lá, já vai tudo automaticamente para aqueles... Né, você sabe disso, né, Cláudio? É. Permite uma parte, vereador? Pois não. Nós estamos discutindo aí a questão da festa e realmente, logo após que passar a festa, nós precisamos sentar, sim, fazer um grande debate. Bragança cresceu demais, o volume de pessoas que fica na expectativa dessa festa é muito grande. Graças a Deus, e que dá para melhorar muito, independente da empresa que vença, porque quando você coloca o chamamento público à licitação, virão outras empresas que farão até propostas maiores do que a empresa que está aí. Mas graças a Deus ainda que a organização da festa ainda é do município. Nós temos lá o secretário Anizinho, o Kleber, outras secretarias que estão envolvidas. Qual que é o debate que nós precisamos fazer? O debate que nós precisamos fazer é que a festa cresceu de uma proporção tão grande e o redimensionamento, a logística interna do parque de exposição, que é enorme, está sendo mal aproveitada. Então, quer dizer, vem a empresa que vier, a cada ano está aumentando o público e os espaços onde tem que se acomodar as pessoas que adquiram o convite, que paga para ir assistir um show, todas as dependências do parque de exposição tem que ser redimensionada para receber o público, para não haver o que está havendo aí dos dissabores que está tendo, mas de um volume pequeno, não é? Então, quer dizer, se a comissão organizadora, o município faz parte, cabe a nós, sim, fazermos um grande debate para que até tenha aí também a cobrança sempre do vereador Marcos Valle com relação ao centro de convenções, e nós temos terreno aqui do lado da Estrada de Socorro, na antiga Austin, que é um terreno muito grande. 12 alqueires. E Bragança tem que começar a pensar num espaço de eventos, como o carnaval também, que atrapalha a vida de... Tem muita gente que gosta, mas tem muita gente que não gosta. O centro da cidade, aí na principal avenida da cidade, como posto de monta. De repente, Bragança tem que repensar um outro espaço que possa receber as pessoas, o volume grande de pessoas que vêm de fora, que não prejudique, que não impacte tanto no sossego da cidade, daqueles que não gostam da festa, daqueles que não querem participar da festa. É claro que o som ele vai expandir no retorno para o centro da cidade. Eu moro no Jardim Recreio. Todo ano, lá do meu quarto, o som está dentro do meu quarto, todo ano. Então, quer dizer, está no momento, Bragança cresceu tanto, o povo tem vindo tanto da região nos eventos de Bragança, que nós já está no momento de pensar no centro de convenções e no anexo ou perto, a gente ter um lugar específico para os eventos que não seja mais tão dentro do município como nós temos hoje o parque de exposição que está fechado de residências, né? Então, quer dizer, Bragança cresceu demais. Então, tem um grande debate de criar, de, se possível, viabilizar um novo espaço onde não impacte tanto no sossego do município essas grandes festas. Então, a gente precisa ter. Bragança merece ter um local de eventos que não traga tanto impacto aos bairros vizinhos, ao trânsito e ao sossego da cidade. Esses grandes eventos, como as rodoviárias, as grandes cidades hoje não estão construindo mais rodoviária dentro da cidade. Estão construindo próximo, um pouco distante, né? Por quê? Porque o impacto é muito grande na questão de trânsito, na questão viária e tal. A mesma coisa a Festa do Peão, cresceu demais. E graças a Deus que a empresa ainda acertou muito. Acertou demais, porque a festa nossa é muito grande. Mas precisa realmente ter um grande estudo na questão da logística interna do Parque de Exposição e no futuro pensar num novo local. Vereador Ditinho, o senhor acha que pois não. A festa de Barretos não causa impacto de vizinhança e problemas no trânsito? O senhor acha que a festa de Americana não eu causa estive problema? Em Barretos por três anos. Então o senhor tem certeza que causa? É uma logística, não tem nem como comparar, Cláudio Moreno, a festa de Barretos, porque era completamente fora da cidade e à noite, na cidade,
É uma calmaria, eu estive lá por 3 anos seguintes, inclusive o ano passado. Então, quem conhece a festa de Barreto, sabe que a logística da festa não tem nada a ver com a festa de Bragança. Ela é completamente fora da cidade. E o senhor acha que não causa nenhum impacto, então, lá? Nenhum, impacto zero? Impacto positivo, porque à noite, o parque de exposição de Barretos é completamente distante da cidade. O senhor teria uma sugestão de mudança de local do posto de monta para fazer onde, vereador? Olha, eu já falei para você que é um grande debate que nós temos que ter. O que eu vou falar depois, se surgir essa oportunidade, aí nós vamos pensar lá, porque eu também tenho sugestões. Não há um local para a festa do peão e Expo Agro em Bragança hoje mais adequado do que o posto de monta, gente. O senhor gente. Entendeu o que eu falei, né, vereador? Eu entendi o que o senhor falou. Um grande estudo, uma possibilidade de criarmos. Eu não falei que tem que mudar, vereador. Eu falei que nós temos que pensar, porque a cidade cresceu muito. É uma discussão parecida com a do aeroporto. É meio parecida. Verdade. O aeroporto, do local, acaba se tornando. Mas ninguém está falando em mudar agora. E quando eu estava falando do som, eu volto a repetir, foi um problema de um dia. As reclamações gerais, tem algumas reclamações de pessoas que são implicantes, mas a reclamação foi geral de domingo. Quem foi domingo, cara? Mas, ô Marcos, geral. Ó, do som é o seguinte. Tudo bem. Do som é o seguinte, vamos lá. Então, digamos que amanhã atenda o seu pedido e dessas pessoas que reclamaram. A reclamação vai ser de quem está lá, comprou o ingresso, participou e vai falar o seguinte. Olha, o som da festa não está legal. O som da festa está muito bom, está dentro do decibelímetro que é permitido, tem fiscalização relacionada. Agora, não tá tem dentro. Alguns momentos... Não vai estar dentro do decibelímetro, eu garanto para você que não está. Aí faz o quê, vereador? Faz o quê, então? Aí não está. Espera aí. Não, faz o quê? Espera aí. Não, vamos lá, número de faz decibéis, o quê? Eu garanto para você que não está. Depende da distância que o senhor vai estar lá. Não, espera aí, calma. Tem uma norma da NBR, tem a emissão e a emissão. Emissão é de onde sai o som. Tem que ter um determinado número. Emissão onde se reflete o som. Sim. Que aí varia uma série de coisas, vento, condições climáticas. Às vezes o lugar mais perto emite menos do que o lugar mais longe, por questões geográficas. Tá? Essas normas são bastante rigorosas, né? O número de decibéis. Sim. Certamente está acima. Há uma tolerância em relação até à questão, né, da grandiosidade da festa. O que nós estamos... Exatamente. O que nós estamos falando é para ter o bom senso. Ninguém está falando para baixar o som, ficar um som baixíssimo. Estamos falando que houve um exagero de domingo para segunda. Reclamações em todos os pontos da cidade. É isso que eu estou falando? Vereador, agora, o senhor recebeu essas reclamações? Olha, eu acho que outros receberam também. Só o senhor? Eu acho que outros receberam. Não, todo mundo recebeu. Eu recebi também várias reclamações. Todo mundo recebeu. Só o senhor que não recebeu. Só de domingo para segunda. De domingo para segunda. De domingo para segunda, pessoas. Que eu também não fui para a festa, eu estava deitado em casa e recebi todo mundo recebeu. Mensagens direto no WhatsApp também reclamando do som naquele Estranho momento. Estranho que você não tenha recebido. Foi na hora que o DJ entrou no palco. Eu queria só concluir a minha participação. Você vai inventar uma história dessa? Não, vereador, não é isso. É que eu estou tentando... Eu estou lhe dizendo mais, no meu bairro não incomodou. Eu estou tentando dizer para o senhor, que está aqui há tanto tempo, que essa festa que é realizada há 25 anos, ela vai causar algum impacto, algum não. Algum impacto, tudo bem, mas nós podemos reduzir, ô, Marcos, é isso que eu estou pedindo. Ela causa impacto no trânsito, ela causa impacto de som, ela causa na economia, ela tem vários impactos, mas é uma festa que vocês vão sugerir o quê? Olha, devido ao problema de som, nós vamos, a partir do ano que vem, não realizar a festa do peão, é isso? Tá. Existe um público que participa da festa do peão, que tem uma média de 30 anos de idade, que esse público é que vai à festa, raramente, mesmo indo ou não, raramente ele reclama. O público que tem acima de 50 anos, 60 anos, ele vai sempre reclamar. E cabe a nós termos justamente essa situação de convencer essas pessoas que é algo que acaba agora na segunda-feira, dia 1º. Não vai morrer ninguém se tiver um pouquinho... Agora não, lógico, vereador. Não, pela lei do silêncio, 10 horas não tinha que ter festa, vereador. 10 horas você para, não vai ter mais festa. Cláudio, só para constar, a lei do silêncio é o seguinte, ela não consta horário nenhum. Ela não tem... O som, se for 9 da manhã, 10 da manhã, e se for 4 da manhã, ele tem o mesmo valor. Essa é a lei. Essa não, é a lei. Essa a lei do Marcos diz isso.
Outra coisa que a lei diz, ela abre uma brecha para a festa do peão e para o carnaval. Então ela permite que nesses dois períodos do ano a prefeitura, o som extrapole um pouco. A lei de silêncio é muito clara. É, tem o decibéis lá, que se você for na casa da pessoa, seja uma igreja fazendo uma missa às 10 horas da manhã, ou seja um forró às 4 da manhã, se o vizinho que estiver reclamando desse decibelímetro marcar lá na casa do cara e tiver além, rola a multa. Isso não importa, não existe a questão do horário, existe o decibelímetro e ela abre a sessão para a festa do peão e para o carnaval. Exatamente. Então, nessa situação, fechando aí a reclamação encaminhada pelo vereador Marcos Vale. Deixa eu só completar uma coisa. Existem alguns mitos. Deixa eu só concluir, não, vereador. O senhor falou uma coisa, eu estou só querendo completar. Só concluir. A questão mitos, do barulho. O negócio de 10 da noite é um mito. É que nem um terço da pensão que o marido tem que pagar é mito. Flagrante 24 horas é mito. O povo fez essas concepções. Não existe nada em nenhuma lei, negócio de 10 horas da noite. Não existe. Isso é um mito. O barulho é a qualquer hora. Qualquer hora pode perturbar. Existe uma tabela, uma variação na tabela, diurno e noturno, para determinar as atividades. Só isso. Agora, seguindo essa linha que vocês estão seguindo, de olha, pô, vamos sugerir que baixe um pouco o som, porque na segunda-feira, de domingo para segunda deu uma resolvida, é até possível sugerir isso, mas, gente, vamos pensar no evento como um todo, né? A festa do peão. Vamos admitir que ele vai causar esse impacto. A situação de baixar um pouco ou mais, eu já ouvi, por exemplo, alguém chegar, nossa, mas na minha casa esse ano o som não atrapalhou e todo ano atrapalhava. Aí eu falei, mas por quê? Acho que é a questão da direção do vento mesmo, né? Dependendo de como você monta o palco está uma forma diferente de montar. Sim. É, realmente, exatamente isso. Um dia só. Então, quer dizer, então nessa linha, a festa do peão tem que ser vista de uma forma... Acho que o debate da festa do peão tem que ser esse impacto na economia, a gente precisa realmente discutir. Ninguém nunca conseguiu mudar, nem sei se vai conseguir, a duração, o tempo, porque há um impacto econômico muito grande. É isso que eu queria falar. Obrigado, vereador. Eu agradeço. Pois não, Antônio. Eu prometi, vereador Paulo Mauro, que não ia falar da festa, até porque não fui à festa. Mas, como eu ouvi também muitas reclamações sobre segurança, como sugestão e por ter participado vários anos na coordenação também da festa lá, o vereador Basílio tem razão. O acesso das pessoas em dias em noites de pico, sexta para sábado, domingo, e agora domingo para segunda, a pouca quantidade de segurança fazendo a revista na entrada, justamente aquele horário das 9 às 10 às 11, onde chega a maior parte das pessoas, está fazendo um congestionamento de pessoas e um empurra-empurra. E aí os seguranças, em número reduzido de fazer a revista, ficam empurrando as pessoas de volta na catraca, e fica aquele fluxo. Eu acho que um problema sério que o senhor vai levar é isso. Na entrada, trazer mais segurança para fazer a revista e liberar melhor o fluxo de pessoas ali na entrada. Eu vou explicar também isso, tem uma explicação. Tem que colocar pulseira em quem é maior e quem é menor de idade. Isso atrasou pra caramba. Bom, eu só queria completar aqui, porque... Vereador, permite aí, é pertinente. Sobre o que o Marcolino falou hoje, o Tenente Berdim teve uma reunião hoje no... Já está tomando todas as providências com relação ao acesso das pessoas. A empresa já se comprometeu a contratar mais servidores lá para atender, colocar pulseirinha, para agilizar o acesso ao recinto. E hoje de manhã eles tiveram uma reunião no 34º Batalhão para justamente preparando aí o recinto para quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, para não ocorrer o que aconteceu na primeira semana aí, tá bom? O Bertinho tomou todas essas providências aí. Bom, então só para completar, o Cláudio falou do recapeamento dos buracos. Eu vou levar a solicitação, Cláudio. Vou ver se eu providencio alguma coisa. Vou trazer uma resposta, com certeza. Alguém falou de demarcação de solo. Isso. Eu escutei ontem, de rabo de conversa, não tenho certeza, que chegou uma remessa de tinta para começar as pinturas. Então, eu estou falando porque eu escutei muito rapidamente e não confirmei. E não estou conseguindo confirmar por telefone. Isso. Chegaram, parece que agora, ontem, ou chegaria hoje, qualquer coisa. Então, só
essas colocações que eu quero fazer. E por hoje é só, presidente. O senhor é um bom líder. Requerimentos. Consulta o plenário quanto a pedidos de destaque para requerimentos protocolados pelos senhores vereadores. Não. Senhor presidente, só por questão de ordens, a respeito do meu requerimento da semana passada, eu não irei apresentar hoje, mas sim na próxima sessão, porque estou fazendo um levantamento para apresentar na próxima sessão. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor. Deliberação de proposições de votação obrigatória, conforme normas regimentais. Está em discussão o requerimento número 283 de 2017. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura do requerimento. Requerimento 283/2017. Nos termos regimentais, requeremos o envio da presente propositura ao egrégio plenário desta casa, solicitando a realização de sessão solene para concessão de honraria ao senhor Felipe Lucas Vergara, fundador e presidente da Associação de Judô Criando Campeões, como homenagem e reconhecimento ao relevante trabalho social que realiza no município. Em anexo, segue currículo do homenageado. Casa do Poder Legislativo, Ilha Cardoso, 24 de abril de 2017, vereadora Fabiana Alessandra. Está em discussão o requerimento número 283 de 2017. O Felipe Vergara, ele é formado em Educação Física, acho que a grande maioria aqui o conhece, professor de Educação Física, professor também de Judô. Ele foi o idealizador do projeto de Judô Criando Campeões, que hoje atende aproximadamente 300 crianças. É um projeto beneficente, de ação solidária. O projeto já completou 6 anos. O Felipe também é fundador e é presidente de uma associação, né, do Judô Criando Campeões. E as aulas são totalmente gratuitas. O Felipe conseguiu envolver diversas outras pessoas, outros professores na sua equipe. São inúmeros polos aí que hoje essas pessoas, esses professores dão aulas e trabalham com as crianças. Então, não é só o esporte que eles asseguram para a criança, mas é a qualidade de vida, principalmente a cidadania. Eu acho que o Felipe merece o reconhecimento dessa casa e, por isso, eu peço a aprovação do requerimento. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado o requerimento 283 de 2017. Manifestação de vereadores sobre projetos protocolados nesta sessão. Não há. Ordem do dia. Para discussão e votação em segundo turno, projeto de lei número 9 de 2017, de autoria do vereador Kiki Brown, que dispõe sobre a criação do programa Voo de Bicicleta e institui o selo Empresa Amiga do Ciclista no âmbito do município de Bragança Paulista e dá outras providências. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emenda de segundo turno, senhora presidente. Está em discussão o projeto. Está em segunda votação o projeto. O quórum é de maioria simples para a aprovação e a votação é nominal. Está encerrada a votação.
O projeto foi aprovado em segundo turno por 18 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Está em discussão a dispensa... Solicito a dispensa da redação final, senhora presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final, requerida pelo vereador José Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. Para discussão e votação em turno único, moção número 14 de 2017, de autoria do vereador João Carlos Carvalho, que requer, por meio de apelo desse legislativo ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a criação da divisão de políticas públicas para mulheres dentro da estrutura organizacional do Poder Executivo. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. O vereador Sidney Guedes pede a dispensa da leitura dos pareceres. São todos favoráveis, em forma plena. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emenda. Está em discussão única a moção. Vereador João Carlos quer discutir. Está em votação única a moção. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é simbólica. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada a moção número 14 de 2017, foi aprovada em turno único por unanimidade. Para discussão e votação em turno único, moção número 16 de 2017, de autoria do vereador João Carlos Carvalho, que requer, por meio de apelo desse legislativo, ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a criação da divisão da pessoa com deficiência na estrutura organizacional da Secretaria Municipal de Ação e Desenvolvimento Social, SEMADES. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. Vereador Sidney Guedes pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulta o primeiro, se favoráveis. São todos favoráveis, senhora presidente. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas. Está em discussão única a moção. Está em votação única a moção. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é simbólica. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. A moção número 16 de 2017 foi aprovada em turno único por unanimidade. Para discussão e votação em turno único, moção número 17 de 2017, de autoria da vereadora Fabiana Alessandri, por meio de apelo desse legislativo, ao chefe do Poder Executivo, ações das Secretarias Municipais de Saúde e de Educação, objetivando o diagnóstico e o desenvolvimento humano da pessoa com deficiência, com destaque na divulgação ampla de sinais sobre o autismo, avaliação diagnóstica com especialistas, ações de acompanhamento, atendimento e tratamento no CAPS-1 e distribuição eficaz de remédio. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. São todos favoráveis, senhora presidente. Vereador Paulo Mário pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. A moção não possui emendas. Está em discussão única a moção. Senhora presidente, senhores vereadores, a gente fez essa moção para dar um enfoque nessa ação conjunta da Secretaria de Saúde com a Secretaria Municipal de Educação. No mandato passado, nós já solicitamos a construção de um núcleo de atendimento especializado voltado ao autista, com terapias específicas, um atendimento singular, personalizado. Mas a gente sabe das dificuldades financeiras, orçamentárias do nosso município, então nós queremos aproveitar essa estrutura já existente em Bragança Paulista. É só colocar aqui que as principais dificuldades encontradas ainda hoje são com relação à saúde. Não existem médicos especialistas no autismo. Eles ainda enfrentam demora de atendimento na rede pública municipal, nos exames. Muitos exames têm que ser feitos fora do município. Não existe a parte de enfermagem, não é especializada, por exemplo, na coleta de exames do autista também. Não tem um lugar específico que eles encontrem as terapias. E pais e familiares também precisam de tratamento, de orientação psicológica. Também é muito importante. Com relação à educação, a principal dificuldade diz respeito à falta de apoio especializado nas escolas.
as pessoas, né, que fazem esse apoio, estagiários, né, que sejam especializados nisso. Transporte também, eles pedem o passe livre, tem uma dificuldade muito grande para conseguir realizar todos os tratamentos que são necessários. Então, pela não existência desse passe livre, muitos tratamentos são deixados de lado, infelizmente. Então, a gente, com essa moção, nós estamos reforçando essa atuação das secretarias em conjunto e também possibilidade de fazer parcerias com a Associação São Lucas, com a PAI e com o melhor atendimento no CAPS 1 aqui em Bragança Paulista. Peço o apoio de todos. Obrigada, senhora presidente, senhores vereadores. Está em votação única a moção. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é simbólica. Está aprovada a moção número 17. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada a moção número 17 de 2017, em turno único, por unanimidade. Apreciação de requerimentos de urgência. Não há. Grande expediente. Manifestação e debate sobre assuntos de relevância municipal, estadual ou nacional. Existem inscritos, senhor segundo? Dois inscritos. O grande expediente terá a duração de 60 minutos, distribuído igualmente entre os oradores previamente inscritos, sendo facultado ao orador seguinte ceder no todo ou em parte o tempo a que tinha direito. Primeiro, vereador Mário B. Silva. Senhora presidente, colegas vereadores, é muito rápido o meu pedido aqui. Na verdade, eu deixei de falar na minha fala logo no começo, e eu peço, secretário Marco Tasca, para que providencie junto ao secretário de Mobilidade Urbana, colegas vereadores, agilidade para o secretário ir até o local nas ruas da Ípica, Jaguari, onde foi feita essa infraestrutura, porque realmente precisa de sinalização de solo, aérea, enfim, eu não tenho conhecimento, mas o secretário tem que estar lá presente para colocar a sinalização. E uma outra coisa muito rápida, foi a questão que eu falei, eu não lembro se eu falei aqui do posto de saúde da Fraternidade, que conversando também com o prefeito, falei, Beth, ele ia tomar as providências. É só isso, obrigado. Senhor presidente, quero também deixar registrado a atuação da Polícia Militar, em nome do soldado do Veronese Bueno, que está aí, levar o nosso abraço, o nosso reconhecimento. Esta semana, de sexta até domingo à noite, a Polícia Militar teve uma atuação muito forte na periferia da cidade, né? Então, a gente vem reivindicando aqui que a polícia intensifique as rondas na periferia de Bragança, e a gente tem visto o grande trabalho que está sendo feito e o grande êxito de apreensão dos traficantes que acabam tirando o sossego da população na periferia de Bragança. Então, vai esse reconhecimento através do policial militar que está aqui presente na sessão, o Veronese Bueno. Também, eu queria deixar registrado e solicitar uma diligência assim, nas ruas de Bragança, porque tem muitas pessoas que insistem em estacionar veículo e consertar veículo nas vias públicas. Nós estamos recebendo aí no meu gabinete, mesmo recebi, aí tem ruas de Bragança que tem 10, 12 carros parados dos dois lados da rua e eles fazendo funelaria e consertando o carro, deixando o resíduo de peça de substituição dos veículos nas calçadas. Então a gente faz esse apelo ao comandante, aí, o Bertinho, ao secretário de mobilidade, não sei em qual cabe isso daí, mas eu creio que é o Albertinho mesmo, guarda municipal, postura, né? Para que veja isso, porque é um sabor muito grande, e os moradores de diversas ruas acabam ficando acanhados de fazer a denúncia, porque os vizinhos não têm respeitado os espaços do nosso município. Então, eu gostaria que eles tivessem um carinho muito grande. No Jardim Recreio tem muitas ruas sendo usadas de oficina, aqui no Lavapés tem, na São Marcos, no Cruzeiro tem. Então, a gente tem recebido ligações de alguns munícipes dizendo isso e está aumentando isso. E, além disso, os carros que estão abandonados nas vias públicas, né? Com água, com questão da dengue aí.
Então, para que eles tomem, façam um pouco essa fiscalização e notifiquem o porquê desses carros que ficam ocupando espaço nas vias públicas. Vereador, eu queria uma parte. Nesse caso que o senhor está falando, realmente o número é muito grande. O senhor tem toda a razão. Eu fiz até um pedido de informação na sessão passada para saber quantos fiscais são, onde eles estão atuando, o que eles têm feito e quanto eles custam para o município. Porque, realmente, essa área que o senhor está falando, ela é muito importante. Existem bairros que têm problemas muito graves, inclusive, de relacionamento entre essas empresas, sem contar as irregulares, não é? O fato de colocar na frente da casa já é irregular. Mas tem aquelas que nem oficinas regulares são, não é? E já puseram ali caminhões. Eu tenho um aqui na região da Santa Luzia, que fica ali nas proximidades do Objetivo, ele coloca 4, 5, 6 caminhões lá. Antes era só porque ele usava os caminhões para fazer o trabalho dele, mas agora também a casa virou uma oficina. E eu fui levantar, o negócio lá é complicado. Já foram para a delegacia, já houve problema entre as partes, já houve processo, já houve acordo no NECRIM e isso precisa mudar disso. Ele chega, coloca, e detalhe, né? Ali a escola tem um sem número de alunos das 7 da manhã até as 18h30, 19 horas. Aí você passa, tem um caminhão enorme de 4, 5 eixos, pendurado à roda dele, alguém trabalhando embaixo, é algo inadmissível. Eu queria reforçar isso que o senhor está dizendo, o senhor tem toda a razão, esses fiscais dessa área precisam atuar de forma firme e resolver, pelo menos fiscalizar, para que evite esse problema que o senhor está falando. Sem dúvida. Era isso que eu teria para colocar também, com relação às margens do Lago do Moinho, né? O Tasca, não sei se o Tasca está por aí, já estou falando aqui diversos dias do descarte de lixo nas margens do Lago do Moinho, nos fundos do Lago do Moinho. E também o vereador Mário B. Silva falou de uma emenda que está voltada lá para o Lago do Moinho, não é, Mário? É a esperança que essa emenda realmente concretize e que, com o seu esforço também, a gente consiga, o prefeito consiga dar uma melhorada lá, mas há necessidade urgente da retirada de todo o lixo das margens do lago. É isso, senhor presidente. Encaminhamento ou deliberação de proposições protocoladas verbalmente no pequeno expediente da sessão. Não. Comunico ao plenário que está em segunda sessão para recebimento de emendas, nos termos do artigo 242 do Regimento Interno, o projeto de resolução número 5 de 2017, de autoria do vereador Ditinho Bueno do Asilo, que acrescenta dispositivo ao Regimento Interno da Câmara Municipal, acrescenta o artigo 115-A para incluir a possibilidade de o munícipe participar da tribuna livre virtualmente através da gravação de vídeo produzido e enviado pelo interessado à Câmara Municipal para exibição na sessão. Assuntos de interesse pessoal. Há inscritos? Encerramento. Comunicados e convocações. 13ª Sessão Ordinária de 2017, dia 2 de maio, terça-feira, a partir das 16 horas, neste plenário. Registro de presença dos vereadores. Vereador Paulo Mário, registrar a presença. Leitura da oração da paz. O senhor segundo secretário fará a leitura da oração da paz para encerramento da sessão. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz.
Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar e ser consolado, compreender e ser compreendido, amar e ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Às 18 horas e 43 minutos do dia 25 de abril de 2017, declaro encerrados os trabalhos dessa sessão. Boa noite a todos.